Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no nosso canal Raio X Preditivo, conteúdo broca funda para você que quer arrancar dinheiro da bolsa de valores. Esse, então, é, é os, são os nossos valores aqui, essa é a nossa missão, junto com vocês, transmitir conteúdo de qualidade. Feriadão hoje, dia é 2 de outubro, poderíamos estar em casa descansando tranquilo, mas não, estamos aqui para transmitir conteúdo para você, beleza? Então, bora lá com a gente. Que a aula de hoje promete. A gente vai falar de SATUS bar. Oslay, eu não sou aluno, não sei o que é isso. Inclusive, vi que as barras de vocês têm coloração diferente. Tem barra vermelha, tem barra laranja. O que é isso? Exatamente sobre essa ferramenta que a gente vai falar aqui. Porém, mesmo você não sendo aluno, beleza? Fique na live de hoje porque a gente vai ensinar você também a fazer esses estudos através do gráfico de volume simples gráfico de volume que qualquer plataforma de qualquer corretora oferece. Você vai lá na sua plataforma que você utiliza de gráfico, inserir indicadores, gráfico de volume, beleza, você já estará apto a utilizar essas técnicas aqui por nós apresentada no dia de hoje, beleza? E vocês vão ver que interessante, inclusive os últimos pregões, o mercado reagindo às barras de grande volume. Tá bom? Barra vermelha é a barra de ultra volume, ultra elevado, muito volume, institucional na área, players, institucionais que têm a capacidade de levar o preço do mercado para onde eles bem entenderem. Então, nós monitoramos a atividade dessas instituições que conseguem sim movimentar o preço de acordo com seus interesses, como eu acabei de dizer. Bora lá! É, comigo, Satinho, deixa eu botar ele aqui, Satinho. Fala, Satinho, seu monstro, beleza? Tudo certo por aí? Tudo certo, Osney. Boa noite, galera. Boa noite. Tamo juntos, Osnezito. Maravilha. Satinho, feriadão, Ô, Satus Bar. Feriadão. Bora lá. O que você tem a dizer sobre isso? É, a, o conceito do Satus Bar é, é do Satus Bar bastante interessante, né, Osnei? É, quatro anos atrás, nós viemos com, com um conceito revolucionário, que é focar somente no volume, né? Toda, todas as tomadas de decisões aqui do raio-x preditivo é baseada. Uh, no volume, seguir o rastro né, das grandes instituições, como você mesmo disse agora há pouco, e isso é muito importante porque a gente consegue validar nossas entradas para saber se tem parceiro ou não naquele momento. Né? Muitas vezes você tem ali um setup gráfico uh, que você aprendeu, só que se não tiver uma instituição validando ali a tua entrada, uh, provavelmente aquele setup vai dar errado. Então, por isso que às vezes você tem ali um padrão um padrão gráfico que dá certo às vezes às vezes não dá certo é justamente por isso porque você não está validando as suas entradas né é, utilizando o conceito mais importante que é, é entendendo realmente que tem poucos players que é, comandam os preços e manipulam o, os preços da bolsa de valores entender isso é de suma importância e, é, e ter ferramentas para monitorar isso é mais importante ainda porque aumenta muito a, a sua probabilidade de acerto, ou seja, você tem um evento de alta probabilidade ali, com stop curto quando entra né, esses players, e aí o preço logo em seguida começa a se movimentar. É, nós temos vários conceitos de utilizar o status bar, mas antes né, vem principalmente o que é o status bar, que eu acho que você vai explicar para a galera aí, é a coloração do status bar, enfim. É, mas depois de, de entender a coloração. É, tem vários contextos que a gente pode estar tá, tá operando o, o Satus Bar, e aí eu vou estar tá mostrando para a galera é, que pode ser trade de continuação, pode ser absorção, é, enfim. Tem vários conceitos aí que a gente vai estar mostrando logo após, e operações né, da galera também que pegaram no dia de ontem, em cima da, da mentoria. É, um teste da Barra Vermelha de sexta-feira, aquela Barra Vermelha que inclusive você postou né, no, no Instagram. Né? O, na mentoria eu falei que poderia testar aquela barra e se fosse testar é, poderia dar uma ótima oportunidade de venda e foi o que aconteceu no pregão de ontem né o topo do pregão de ontem foi exatamente o teste da Satus Bar ali no gráfico de minutos massa massa demais massa demais o Sato falou uma palavra ali né? e acho muito legal a gente colocar aqui ó parceiro é, quando é que um trade tem grande probabilidade de dar certo? Consegue colocar meu mesmo desenho aí, Matheus, por favor? Quando a gente então tem parceiro, parceiro, parceiro. Galera, a gente faz uma compra porque a gente acredita que vai subir. A gente faz uma venda porque a gente acredita que vai cair. Essas operações né, é, vão, vão, vão é, nos dar lucro? É, ou seja, vão caminhar a nosso favor, se nós tivermos isso aqui, ó, nessa operação. Parceiros. Se outros players que têm poder dentro do mercado também estiverem fazendo a mesma coisa que você, também estiverem acreditando no mesmo movimento que você. E isso, pessoal, é simples da gente acreditar. Se a gente parar para pensar em outros mercados, eu gosto de citar muito o mercado Imobiliário. Né? Por quê? Porque muitos de vocês têm contato com o mercado imobiliário. Tem uma casa, tem um apartamento, às vezes mais de uma casa, mais de um apartamento, né? e direto estão conversando com parente, com primo, com o irmão: ah, tá subindo, ah, tá caindo. Ah, Fulano investiu no imóvel. Ah. Então é um mercado mais uh, é, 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 é próximo né? de todos nós brasileiros do que o mercado de valores mobiliários, né? do que a bolsa de valores. Mas entendam, que a lógica é a mesma. Então, para o mercado imobiliário, casinhas, casinhas, apartamentos, seja lá o que for, precisamos de parceiros que estejam vendo a mesma coisa que nós, que acreditam no mesmo movimento que nós acreditamos, para que eles também investam, por exemplo, em um determinado bairro, em um determinado condomínio, para que tenha sucesso aquele empreendimento. Agora também, se esses parceiros estiverem vendo um problema e começarem a vender. Os seus imóveis, a gente vai ter então uma desvalorização nesses ativos, naquela região, naquele condomínio, enfim. É algo muito parecido. Né? A gente consegue fazer esse paralelo com outros mercados para que a gente possa entender. Então, quando a gente vê uma barra vermelha, quando a gente vê uma barra de muito volume, de muita atividade institucional, significa que ali atuaram parceiros. Cara de grosso calibre, grana, money, e aí o mercado deve se movimentar logo em seguida. Porque quando eles compram, deve subir em seguida. Quando eles vendem, deve cair em seguida. Assim como em um mercado qualquer, inclusive o um mercado imobiliário. De repente você descobriu que um grande investidor aí da sua cidade comprou né, uma determinada área. Num determinado bairro, porra, você também não quer comprar perto dele ali? De repente, uma área que ainda é desvalorizada, ainda ninguém enxerga com bons olhos aquela área. Mas alguém com poder dentro desse mercado realizou uma compra de um grande lote numa determinada região? Pô, eu quero comprar. E o contrário também é válido. Você descobriu que algum player imobiliário, aí, um imobiliarista da sua região, da sua cidade, está vendendo. Tá vendendo? Tá saindo fora, tá largando mão, tá largando o rojão na mão dos outros. Eu também, se eu tiver algum lote nessa região, eu também quero sair fora, porque algo de errado não está certo. Né? É assim que o pessoal brinca, algo de errado não está certo, então também quero me desfazer. Então, observar barra vermelha, e não somente a barra vermelha, como também Market Profile, como também Satos, Force, Histograma, que foi tema aqui das últimas aulas. Observar o volume. É observar o movimento desses caras. E aí fazer uma análise de contexto para entender para onde é mais provável o mercado se movimentar. Por quê? Porque se os caras compraram, alguém vendeu. Se os caras venderam, alguém comprou. E aí, querendo ou não, vira um braço de ferro ali, uma queda de braço. Porque para big player entrar no mercado, comprar ativos, alguém tem que dar essa liquidez. E para Big Player sair do mercado, também alguém tem que dar essa liquidez, alguém tem que ser a contraparte. Para cada um único negócio, tem que ter quem compra e tem que ter quem vende. Qual ponta, qual ponta esse grande player institucional está? Na compra ou na venda. O volume foi identificado. E agora, em qual ponto ele está? Na compra ou na venda? E a gente faz uma leitura de contexto em cima do que está acontecendo para aumentar o nosso nível de acerto, o volume identifica, o volume rastreia que tem big player, a leitura de cenário proporciona para gente uma leitura para gente ter uma ideia do que deve acontecer e nos ajuda muito, facilita muito, uma mão na roda. Inclusive o Sato comentou agora que a mentoria de domingo tem ajudado muita gente a entender tudo isso, porque é feito um estudo para os próximos dias, o Sato ensina, mostra como isso é feito. E já na segunda, na terça, às vezes até na quarta, o mercado fazendo os movimentos já previamente, previamente projetados na mentoria de domingo. Mentoria essa exclusiva aos nossos alunos. Beleza? Inclusive, o Carlão está aqui. Bora dar um oi para Carlão, que ele vai convidar vocês também a participarem da nossa mentoria exclusiva que acontece todo domingo para os nossos alunos, para o nosso time. Bora lá, Carlão. Boa noite. Dá um alô para galera aí. Boa noite, boa noite, osnei Boa noite, Sato. Boa noite todo mundo. Opa, o microfone do Carlão está desligado. Bora lá, Carlão. Isso. Beleza. Beleza. Boa noite, Osney. Boa noite, Sato. Boa noite a todo mundo que está assistindo aí. Sato, gostei do, do cavanhaque aí. tá bacana. Acho que dá para manter isso aí. tá bacana. E bom, beleza, nem falou. Já vou apresentar daqui a pouco a nossa mentoria. Só queria ler um comentário aqui do Jonas Cruz, que ele fala assim: ó, manda um alô para os guerreiros do 7 Batalhão da Polícia Militar de João Pessoa. Um grande abraço a todo policial militar, vocês aí do 7 Batalhão e também policial militar de todo esse país. Nós sabemos que hoje a Polícia Militar nossa aí está arriscando a vida por cada cidadão e muitas vezes aí com uma polícia sucateada. E aqui no Paraná mesmo, já fazem 10 anos que eles não têm. Nenhum tipo de, de melhora aí no salário, mas a gente quer aqui dar todo o nosso parabéns, nosso respeito da galera do Raio X. Inclusive, se você é policial militar, sabe que você tem um desconto aqui exclusivo para policial militar, beleza? Então, manda aí pra gente, se você é policial militar, tá interessado em fazer a nossa mentoria, fala que você é policial militar, explica ali certinho e a gente vai fazer um desconto especial específico para policial militar, né? Então, a mentoria nossa é, vai ter o quê incluso? Se você é iniciante, ela é para você, se você de repente aí já opera, mas não está tendo os resultados que você espera, ela também é para você. Afinal de contas, dentro da mentoria você tem um curso ali focado no iniciante que ele é chamado ali de curso de nivelamento. Então, Carlos, eu não sei nada sobre bolsa, não tem problema. No curso de nivelamento que é um bônus, você não paga nada mais por isso, você vai aprender tudo o que você precisa para entrar ali na, nas aulas do raio X preditivo. Okay? Então você vai conseguir assistir numa boa, tranquilamente. Agora, se você já está operando, já tem algum conhecimento, conhecimento básico sobre bolsa, poxa, começa direto no raio-x preditivo. Nós temos certeza que vai mudar completamente a sua visão sobre o mercado. Agora, a mentoria do Sato, o que, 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 que é essa mentoria que a gente está falando? Todo domingo nós temos ali uma aula exclusiva para o aluno. O Osney sempre fala isso e é uma realidade. Só a mentoria já valeria todo o treinamento nosso. Então... Cara, chegou no domingo, você é aluno, você vai ter ali a visão do Sato para a próxima semana. Isso o Sato faz todo domingo. Então ele dá uma olhada no mercado em geral, os alunos acompanham, ele fala a visão dele do que ele está enxergando. Para essa semana que está tá entrando, né? Além disso, se você é aluno, você manda case. Pensa só, tá operando, ficou com dúvidas numa operação, você manda um case pra gente, o Sato vai, vai analisar o seu case, vai falar se você acertou, se você errou, aonde poderia melhorar, ou se foi muito bom, vai te dar os parabéns ali para todos os alunos verem. Então é muito legal essa mentoria, você aprende com os acertos e o erro dos outros alunos e com os seus próprios erros e acertos. Então é muito legal e é super exclusivo. Vem fazer parte do nosso treinamento, a gente deixa aí o nosso convite caso você queira fazer, tá aqui o nosso WhatsApp, você manda uma mensagem, pode falar direto comigo, fala, Carlão, é, tô interessado em fazer o treinamento, gostaria aí de uma condição X, o que, que é essa condição X? De repente você quer pagar uma parte no cartão, a outra parte no boleto, a gente ajuda você a entrar nesse treinamento, que o objetivo do Raio X desde o início é democratizar conteúdo de qualidade no mercado. Então, esse é o nosso recado, obrigado por, pelo tempo aí, Osney. E é isso aí, bora para para nossa live, que a Broca é aqui. Beleza, antes de começar para valer aqui, é... Satinho, bora lá dar um boas-vindas pro pessoal que está assistindo a gente ao Vivaço aí, ó. Pessoal feriadão, fim de feriadão, amanhã, quarta-feira com cara de segunda, né? E o pessoal com a gente aqui hoje, terça-feira com cara de domingo. Bora lá, Satinho. Pessoal que tá no chat aí. Quidade aí, pessoal. Abraço aí é pro Marcos, o Sumaré, São Paulo, o Genivan, o Gilson, Kleber, Wagner, Anderson, Abner. João Marcos Anderson, fala galera. Andrei, Bruno, Robson, Aaron, o Jonas, é, Lucas, Dionas, boa noite, Mato Grosso, Cuiabá, o Roger, Guarulhos, boa noite, Santa Cruz do Sul, Rio, de... Rio Grande do Sul, Limeira São Paulo, Volta Redonda, Rio de Janeiro, Canelo, Anderson. Rio Grande do Sul, fala Cuiabá, é, pessoal do Brasil inteiro, gente, tá o tá tá é, Sombrio, Santa Catarina, Macapá, Macapá, cara, Nova Prata, Rio Grande do Sul, salve para todo mundo, Vila aí. Velha, São Vicente, Santa presente. Cruz do Sul, Rio Grande do Sul, Chapecó, Itapema, bora lá, Nova Prata de novo, bora lá, Moçoró, Colatina, Espírito Santo, muito, a Loguinha, bom, muito a Bahia, bom, Bahia, Bombinhas. Beleza. Bombinhas. Bora lá, pessoal. Então vamos ao que interessa, né? A gente decidiu falar também. Bora lá, Satin, já te chama aí, tá? A gente também decidiu falar desse tema aí, pessoal. É... A gente teve então alguns movimentos do mercado. Pera lá, Matheus, que eu já vou pedir para você botar na minha tela aqui. Bora lá. A gente teve aqui, ó, no último pregão do dia 8 de outubro, né? Dia 8, então. A gente teve um movimento bem forte, o mercado subindo. Foi um dia de alta. Estão vendo minha tela? Beleza um dia de alta aqui, deixa eu pegar minha canetinha também que ajuda. E aí estava subindo lá pra caramba, mercado subindo, 1,5%, chegou a bater 2%, se não me engano. É, mini índice, né? Gráfico de um minuto aqui, beleza? Satus bar também, tá pintadinho aqui conforme a coloração do Satos bar. De repente, uma barra vermelha no topo. Uma barra vermelha no topo. Né? Se a gente for parar pra olhar aqui, a barra maior em tamanho, em distância entre abertura e fechamento, abertura e fechamento. Até então, né? Talvez tínhamos essa barra aqui também como uma barra grande, né? Uma barra de tamanho maior do que as outras. Nessa né? aqui também que estava laranjinha, né? Laranjinha. Mas aqui uma barra bem grandinha, uma barra vermelha bem grande. Então, além do volume ultra elevado, muito volume, a gente teve também uma corrida no preço. O preço começou a subir rápido. Isso aqui é um período de um minuto, galera. Isso aqui é gráfico de um minuto, cada barrinho disso aqui é um minuto. Então é a maior barra ali, uma corrida, o preço correndo bastante. Aqui embaixo eu fiz questão de marcar para vocês o tamanho do volume. Esse gráfico aqui, olha lá, qualquer pessoa tem esse gráfico, desde que ela tenha uma conta em qualquer corretora que acesse qualquer gráfico. É só você botar lá. Aqui, por exemplo, no MetaTrader, né, que um monte de corretora oferece a plataforma gratuitamente, a gente opera aqui pela XP, mas você vira aqui, ó, inserir, indicadores, volume, é isso. Simples, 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 simples. Inserir indicadores, volumes. Vai aparecer esse volume aqui embaixo. Tá, eu coloquei aqui uma linha vermelha. Essa linha vermelha aqui fui eu que botei ela. Até vou tirar ela daqui só para vocês verem, por quê? Porque é assim que vai abrir para vocês, né? Se vocês tiverem Meta trader aí de qualquer corretora, é isso que vai acontecer. Vai abrir uma janelinha aqui, uma nova janelinha embaixo aqui com o volume. E aqui tá mostrando para gente o volume de cada barra. Né? Então, se eu descer uma retinha aqui, ó, se eu descer uma retinha aqui, a. Ah. Esse volume aqui, esse volume aqui, então é o volume dessa barra laranja. Essa outra barra laranja aqui, ó, se eu descer uma retinha aqui, ah, por que ficou laranja barra? Porque esse volume aqui. Então você tem o um volume de minuto a minuto. Se fosse um gráfico de 5 minutos, você teria o volume ali de cada período de 5 minutos e assim por diante. Então aí eu fiz questão de marcar a altura desse volume, né? Para vocês verem que realmente foi um volume diferenciado. Se eu tirar um pouco o zoom aqui, ó, foi esse dia aqui, ó, esse, exatamente esse momento. Se eu tirar aqui e ir lá para trás, tentar achar outro candle, outro dia com um grande volume, assim como esse aqui, né, vai ser difícil, ó. Aconteceu no dia 8 esse volumão. Ó, até sumiu os né? ney. Cadê o vermelho que estava aí? Por que ele não está aqui mais? É, porque foi tão alto que ele já saiu. Saiu da escala aqui, ó. Ele tá aqui ainda, tá aqui. A linha vermelha tá aqui, ó. Tá lá. Né? Mas aqui como teve volume menor, sumiu, está lá para cima. Né? De repente ela está passando aqui assim, está fora da foto, ficou fora da foto. De repente está passando aqui o volume, ó. por isso que está fora da foto, não enquadrou, beleza? Então bora lá, ó. daqui a pouco ela vai aparecer. Na hora que tiver um volumão ali de novo, vocês vão ver que ela vai aparecer. Mas olha só, já estou aqui no pregão do dia 1 de outubro. Ó. Nada, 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 nada. Um baita falou. Opa! Pregão do dia 27 de setembro! Pregando o dia 27 de setembro, aí a gente tem ali dois momentos onde tivemos um volume bem parecido. Esse aqui, dessa barra, e esse aqui, dessa outra barra aqui para cima. Também barras vermelhas. Também barras de ultra volume. Também barras que marcaram movimentos de reversão. Estava caindo, reverteu. Estava subindo, reverteu. Então... Coloquem na cabeça de vocês de uma vez por toda. Coloquem isso, anotem. Pegue um papel assim, anotem isso. Volume e preço tem total relação. Volume e preço tem total relação. Vocês viram aqui um volumão entrando, reverteu. Vocês viram aqui um volumão entrando, reverteu. Inclusive, aqui no pregão do dia 8 de outubro, a mesma coisa volumão, estava subindo, dia lindo, maravilhoso. Volumão reverteu, começou a cair. Então, volume e preço tem total ligação, total relação. Aqui também, se a gente for parar para olhar no dia 5 de outubro, volumão, volumão reverteu. E se vocês pegarem o gráfico de vocês e marcarem a todo momento onde teve volumão, 5 de outubro novamente. Ah, não tem barra vermelha. Isso, é, não precisa nem ter barra vermelha. Marque volumões. Grandes barras de volume. Vocês vão ver uma grande quantidade de situações onde vai coincidir volumão com reversão. Volumão com reversão. Tarefa para vocês. Não precisa ser aluno. É só inserir um gráfico de volume. E vocês vão ver essa situação em muitos momentos. Em muitos momentos. Total relação, volumão, reversão, volumão, reversão. Beleza? Então, o que nós tivemos aqui no dia 8 foi a aparição de uma barra vermelha no topo, um volume ultra elevado. Então, o status pintou de vermelho o nosso gráfico. Essa ferramenta faz isso de maneira automática. Automática. Rapidinho aqui, para quem não sabe, tá? Então, na cor vermelha, vou colocar só a inicial aqui, tá bom? Na cor vermelha, a gente vai ter, olha, ultra ultra atuação profissional. Tá? Atuação ultra elevada. Os caras negociaram muito ativo ali, ultra elevada. Barras laranja também são raras, não são tão comuns não. Você vai ter ali uma elevada elevada atuação desses players institucionais. Barras amarelas, barras amarelas. Você vai ter acima da média uma atuação acima da média. Daí já não é né, tão importante assim, porque é apenas uma atuação acima da média. Pouco acima da média a barra vai ficar amarela. Barra branca também tem barras brancas. Já vou mostrar para vocês na média. Aí nada demais, está na média. E azul, vou colocar um AZ aqui para diferenciar do amarelo. Barras azuis, você vai ter abaixo da média. É assim que funciona esse indicador status bar. Atuação ultra elevada dos institucionais, quando surgir barra vermelha, a mais rara de todas. Barra laranja, atuação desses institucionais, uma atuação elevada. Barras amarelas. Acima da média, eles estão ali, mas nada que nos chame atenção. Barras brancas na média, barras azuis abaixo da média. É assim que funciona. Tá? É uma marcação para gente que facilita muito, é visual. Né? Você bate o olho, eu nem preciso colocar o indicador aqui de volume. É claro que quem não tem cão, casco o gato. Ah, eu não sou parte do exército Rest Preditivo, por hora não posso ser, não tenho tempo para estudar, enfim. É, seja lá qual for o motivo, você vai colocar um gráfico de volume. Ah, eu sou aluno, tirando o gráfico de volume aqui, vou excluir o gráfico de volume. É isso aqui que você vai ter. Facilita muito, visualmente. Que a hora que pintar a barra vermelha, ela não é tão comum, é uma cor que chama bastante atenção. Você vai ver que ali houve a atuação dos institucionais. Toda vez que você vê uma barra vermelha, você vai marcar a abertura e fechamento dessa barra. Você vai lá por exemplo, no MetaTrader, inserir objetos, retângulo e você vai marcar. Abertura e fechamento da barra. Ou seja, o corpo da barra. O corpo da barra. Observem só que eu não estou dando aqui... Nenhuma importância para a máxima desse candle. Eu estou marcando o corpo da barra. Excluindo... As máximas ou mínimas. Nesse caso aqui, o Kendo não teve nem mínima. Né? A mínima, na verdade, foi igual a abertura. Não tem aquele paviozinho para baixo. Então, estou marcando o corpo da barra. Beleza? Ali eles atuaram. Essa região aqui, houve então troca, troca de ativos. O dinheiro trocou de mão. É uma região que a gente precisa marcar. Assim como nós marcamos os ranges também, que foram temas aqui de lives anteriores. A gente também marca as barras vermelhas e observa posteriormente como é que o mercado reage nessas regiões. E aí a gente estende para o lado direito do gráfico, a gente marca e estende para o lado direito do gráfico e observa como ele se comporta nessa região. É simples, uma técnica simples, beleza? Simples de tudo. Ah, osney, mas eu não entendi. Você vai marcar abertura e fechamento da barra, tá ok? E aí, depois você vai ver como o mercado se movimenta naquela região. Peguei outro caso aqui, ó. Bora lá. Marca abertura e fechamento da barra. E observa como é que o mercado se movimenta perto da abertura e fechamento da barra. Essas regiões devem ser regiões de trade location. Aqui no caso, foi uma região de suporte. Aqui, trabalhando abaixo, foi uma região de resistência. O preço bateu aqui e começou a cair. Ok? Aí tem uma pergunta ali, bacana, sardinha, e no dia que não houver barra vermelha, você não vai marcar. Essa técnica é para barra vermelha. No dia que não houver barra vermelha, o que você vai fazer? Você não vai marcar. Outra situação super importante é que eu estou aqui com um gráfico de um minuto. E no gráfico de um minuto. Gráfico de um minuto. Você vai ter lá uma média, tá gente? Eu nunca parei para contar, para fazer uma média. Vou falar aqui aproximadamente, tá? Gráfico de um minuto. Você vai ter lá umas três barras vermelhas por dia. É normal. Três, quatro. É normal. Você tem uma média ali de três, quatro, cinco barras vermelhas por dia. Eu nunca parei para contar, pra fazer média. Até porque é irrelevante essa informação no gráfico de um minuto. Por quê? A barra ela fica vermelha porque tem volumão. Sim. Mas os como assim porque teve volumão? Você precisa de uma referência. Referência para dizer que ali teve volumão. Qual é a referência para dizer que ali teve volumão? Os candles anteriores. Certo? Por exemplo, o primeiro candle do dia, do gráfico de um minuto. O primeiro teve um volume 10 vezes maior do que. Os últimos períodos. 10 vezes maior. Essa barra vai ser vermelha. Você teve um aumento exponencial de volume. A próxima barra também manteve, também manteve esse volume. 10 vezes maior que essas barras anteriores aqui. A outra barra manteve. Vamos chutar aqui um milhão de contratos negociados. Valor qualquer. Essa quantidade foi dez vezes maior. Que as últimas barras aqui. Que antecederam essa barra. Essa aqui manteve um milhão, essa aqui manteve um milhão, essa aqui manteve um milhão, essa aqui manteve. Muito volume. Em todas as barras. Todas vão ficar vermelhas? Não. Daqui a pouco, a média de volume vai ser um milhão. Veja, esse primeiro candle ficou vermelho. Porque foi um número super alto em relação às. Barras que antecederam a formação dessa barra aqui. Mas a partir dela começou a ter esse volume aqui de um milhão. E as próximas aqui um milhão, um milhão, um milhão, um milhão. O que aconteceu? A média de volume está sendo um milhão. E quando você tem um volume na média, a barra fica branca. Não serão todas vermelhas. Porque o indicador leva em consideração. A média recente de volume. Ok? Então não vão ficar todas vermelhas. A primeira, a segunda, pode ser que fique, mas já a terceira já não está tão acima assim da média, porque a média está mudando. Está levando em consideração esse volume aqui. Recente. Bom, eu estou falando aqui do gráfico de um minuto. Ok. Agora, num gráfico de periodicidade maior. Fica mais difícil de surgirem mais barras vermelhas. Pessoal, pega mais folha branca para mim que acabou aqui. Estou com a última. Então, bora lá. Durante um minuto, que é o gráfico que vocês estão vendo ali, a gente costuma ter 100 mil contratos negociados de volume. De repente, se a notícia lá vai para um milhão. Bum. Aumentou 10 vezes o volume. Barra vermelha. Né? Barrona vermelha sem dúvida, pum, tá lá, a média de volume era 100 mil, de repente saiu uma notícia, um monte de gente começou a negociar, a negociar, pum, a barra ficou vermelha, um volume 10 vezes maior. Isso acontece, como eu disse para vocês, três vezes no dia, duas vezes no dia, talvez cinco vezes no dia, tá? É comum. Você ter um aumento assim expressivo no volume num período de um minuto, porque você salta de 100 mil para um milhão. Agora, imagine o volume de um dia, um dia todo. Você tem uma pancada de volume durante um dia todo. É só você multiplicar uma média lá de 100 mil contratos vezes a quantidade de minutos. Eu não estou falando que isso aqui é a média, eu nem sei a média. Tem que olhar. Estou falando um número qualquer, só para vocês entenderem. Se a média for de 100 mil contratos, para a média de volume diário, você vai ter que multiplicar isso aqui pela, média de, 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 é, pela quantidade de minutos. A cada minuto você tem 5 mil contratos, a cada minuto você tem 100 mil contratos. A cada minuto. Qualquer é média diária de volume, cara, você tem que multiplicar pela quantidade de minutos que tem o pregão. Vai dar uma cacetada de, de contrato, vai dar uma cacetada. A cada hora você tem 60 minutos, você tem que multiplicar por 60. Ah, você tem 9 horas das 9 às 18, por exemplo, você tem lá 9 horas de pregão, essa conta você tem que fazer: 100 mil vezes 60 vezes 9. Porrada, nem vou fazer essa conta aqui. Tem para calculadora para fazer. Vezes 60 vezes 9? É. 100 mil vezes 60 vezes 9. 54 milhões. 54 milhões. Beleza? Aí, pessoal. Aumenta exponencialmente esse volume aqui. Para que esse volume seja aumentado de forma exponencial, multiplica por 10. Durante um dia vai ter que ter lá um volume de 540 milhões de contratos. A ah, Ausen nunca teve. Estou falando informações ao vento aqui, para vocês entenderem. Que é muito mais difícil eu elevar uma quantidade de volume de maneira exponencial quando o período aumenta. É muito difícil, porque é muito volume. Então eu saltar de 100 mil para 1 milhão é uma coisa. Agora eu saltar de 54 milhões, que é a média de volume por dia, para 540 milhões é muito mais difícil. Então, dificilmente você vai ter uma barra vermelha no gráfico diário, por exemplo. Porque para aumentar o volume de maneira exponencial para um tempo gráfico maior, porque ele tem muito mais volume, é muito mais difícil. Então daí o amigo perguntou e o dia que não tiver barra vermelha. Foi uma boa pergunta. Você não faz nada, se você quiser operar só essa técnica, você não vai fazer nada. Existem outras técnicas. Difference, March Profile, é, é, Satus Histograma, armadilha, né? no próprio é, March Profile Beira de Barranco, os ABCs que a gente adora, padrão V, existem outra outras técnicas para você operar. Mas dificilmente você vai ver barras vermelhas em tempos gráficos maiores. Eu não opero com gráfico de um minuto, eu opero com gráfico de 15 minutos. Dificilmente vai ter barra vermelha no gráfico de 15 minutos, porque ele também sofre com essa condição aqui. Para aumentar o volume de maneira exponencial de um gráfico de um, de, um, de um período para o outro, é muito mais difícil, porque é um volume muito maior envolvido. Se a cada um minuto você tem uma média de 100 mil contratos, em 15 minutos você vai ter uma média de 1 um milhão e meio de contratos. E aí, para você explodir de maneira exponencial, por exemplo, vezes 10. Tem que aqui ter um volume de 15 milhões de contrato. Sendo que a média é 1,5. Então, de um período para outro, o volume tem que explodir. Explodir fortemente. E aí, como é um período maior, são muitos contratos. Beleza? Então, dificilmente você vai ver barras vermelhas em tempos gráficos maiores. E aí, Osney, o que a gente faz? A gente marca barras laranjas. A barra vermelha é para o gráfico de um minuto. Para frente ali do gráfico de 5, cara, você quase não vai ver barra vermelha. Vamos fazer um teste aqui. Só para vocês verem o que eu estou falando. Então bora lá, recentemente, tá? Vamos pegar aqui os últimos pregões, beleza? Ó, pregão de ontem. Bora lá, vamos contar quantas barras vermelhas nós tivemos. Pregão de ontem. Uma, duas. Pregão de sexta-feira agora. Nós tivemos uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Um número maior. Pregão de quinta. Uma no início do pregão, e vocês vão ver que nem teve muito volume aqui, porque no final do pregão do dia anterior o volume cai. Aí quando começa o pregão do dia seguinte, o volume um pouquinho maior, você já vai ter barra vermelha. Quer ver o que eu estou falando? Inserir indicadores volumes. Bora lá! Então, aqui, volumão. Vocês viram que isso aqui foi volumão, volumão realmente bem maior do que a média, né? Que antecedeu essa barra. Mas olha aqui, ó, no gráfico de quinta. Essa barra aqui ficou vermelha. Nossa, Ney, por que essa barra aqui ficou vermelha? Nem tem volumão assim. Teve barras depois com volume bem maior e não ficou vermelha. Olha aqui, ó, volume bem maior não ficou vermelha. Por quê? Porque nesse momento a referência de volume estava muito baixa, porque é final do pregão do dia anterior. Então, volume muito baixo. Aí o aumento é, não tão expressivo no volume, a barra já ficou vermelha. Depois a média do volume sobe. Olha onde estava a média do volume aqui, ó. E aí, um volume bem maior que esse, levando em consideração a média anterior aqui, ó não ficou vermelha. Porque a média subiu. Conseguiram compreender? Então, praticamente no pregão de quinta-feira, a gente não teve barra vermelha no gráfico de um minuto. Teve essa aqui no início do pregão, mas ela ficou vermelha com essa ressalva. Por que ela ficou vermelha? Porque o volume estava muito baixo no pregão anterior, no final do pregão anterior. E aí, um volume não tão grande assim. Né? Depois passou a ter seu volume na média, praticamente. Muito parecido com esse aqui, a barra já ficou vermelha. No pregão de quarta, quantas barras vermelhas? Também no início do pregão. É muito comum no início do pregão a gente ter barra vermelha. Por quê? Porque no final do pregão do dia anterior você tem uma diminuição tremenda do volume. E aí, logo quando amanhece, logo nas primeiras barras, se você tem um aumento de volume ali, as barras ficam vermelhas. Ok? Se a gente desconsiderar essas primeiras aqui, também nenhuma barra vermelha. Agora, imagina se a gente vai para o gráfico de 15 minutos. Não vai aparecer barra vermelha nenhuma aqui. Ó, vou tirar o indicador, vou lá para o gráfico de 15 minutos e vou colocar o indicador novamente. Quase não vai ver barra vermelha. Estou passando aí. ó. Já estou aqui no dia 6 de setembro, 3 de setembro. Nada. Gráfico de 15 minutos. Eu, e aí, como é que eu opero? Você não vai marcar barra vermelha. Aqui você vai ter que marcar barra laranja. Porque é exatamente o que eu estava explicando para vocês aqui. Levei 10 minutos falando disso para vocês entenderem. Então quem opera tempo gráfico maior que um minuto, as barras vermelhas quase não vão aparecer. Dificilmente vai aparecer. Está aí, vocês estão vendo. Já estamos lá em julho. Cadê a barra vermelha? Você vai ver as laranjas. Hora ou outra, aparece uma laranjinha aqui. Mas vermelha, muito difícil, muito rara. Olha mais uma laranjinha aqui. Né? E aí ajuda bastante, pessoal, a gente inserir um indicador de volume. Para a gente ter uma ideia. Né? Ajuda bastante a gente inserir um indicador de volume. Beleza? Tem uma certa é, tem um certo viés aqui, uma certa tendência, em determinados horários. Né? Quando a bolsa lá fora abre, né? podem ver, ó, o pregão abre aqui com volume razoável e tem um pico. Abre com volume razoável, tem um pico. Abre com volume razoável, tem um pico. Abre com volume razoável um e tem, um tem um pico. É um padrão. Porque abre o mercado lá fora. um Volume razoável, pico. Aqui é o fechamento do dia anterior. Sempre essa diminuição expressiva de volume aqui é o fechamento. É o finalzinho do pregão do dia anterior. Então abre. Qual é o padrão? Passa uma horinha ali, uma hora e meia, pum aumenta o volume. É a abertura do pregão lá de fora. Né? Então também dificulta esse tipo de estudo para tempos gráficos maiores. Né? A não ser que você tenha ali um aumento realmente expressivo. É... Como por exemplo, lá no dia 27 de setembro. Bora lá. Também foram ah, situações ali bem interessantes. Ah, deixa eu inserir o volume aqui. Inserir indicadores volume. Ok. Vamos lá pro dia 27 de setembro. A gente teve momentos ali de bastante volume. Ah, bora lá, bora lá, bora lá. 27 de setembro, tá aqui. 28, 27, né? Então, são situações bem específicas. O mercado caindo, pô, volumão reverteu. O mercado subindo, pô, volumão reverteu. Então, quando você tem essa diminuição no tempo gráfico, por exemplo, no gráfico de um minuto, você aumenta essa sensibilidade. Vocês viram ali que no gráfico de 15 minutos o estudo fica comprometido? Você não, você não, você não consegue perceber quando é que os caras entraram? Tomando mesmo. Você vê que tem um padrão que é mercado abre, aumenta o volume, diminui. Mercado abre, aumenta o volume, diminui. Então, você fica comprometido. Diminuir o tempo gráfico, né você dá aquele zoom, você vê com mais riqueza de detalhes. Você aumenta a sensibilidade. Assim como o Histograma Fractal que nós estudamos na semana passada. Você melhora a sua sensibilidade. Vocês veem exatamente quando os caras entraram, onde é que os caras entraram. Tá? Então, esse estudo de barra vermelha, ele fica mais... É, ele fica mais não vou dizer limitado, mas, uh, um, enfim, uh, mais focado ali no, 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 nos gráficos de tempos menores. Tá? Ah, Osney, eu, eu, eu opero ações, eu opero gráfico diário. Dá muito legal, só que você não vai ver barra vermelha, dificilmente. Você vai por um gráfico de volume. Né? Ah, eu, eu opero aqui ó, ações, assim como eu, assim como o Sato, assim como muitos dos nossos alunos também operam ações. Deixa eu achar aqui, Petrobras. Né? Ah, é Petrobras, o que, que eu tenho aqui embaixo? Gráfico de volume. Né? Nem preciso pintar a barra. Eu boto um gráfico de volume aqui e pô, isso aqui foi quando teve a mudança da presidência da empresa. Né? 2021, início do ano. Um baita de um volumão. Não preciso nem dizer para vocês que aumentou aqui de maneira super, hiper mega expressiva. Olha aqui a média de volume que você tinha aqui embaixo. De repente, o um volume, sei lá, 15 vezes maior. 20 vezes maior, praticamente, sei lá, fazer conta aqui, mas olhando parece, né? Então, os exemplos que a gente vai dar. O conceito de marcar barra vermelha, como entender tanto faz se é para gráfico diário de um minuto. Só que no gráfico diário de uma ação, por exemplo, você vai só botar um gráfico de volume e vai fazer igual eu fiz em Petrobras aqui. Eu entrei, eu comprei Petrobras aqui. 20 reais. Ano passado, desculpa, início desse ano. Aí teve outra oportunidade lá no, em 2020. Está aqui. Coloquei lá no meu no meu feed. Quem quiser acompanhar tem lá. Vários e vários estudos de Petrobras, de fevereiro para cá, de março para cá. O evento foi em fevereiro. O mercado voltou para testar aqui em março. E de lá para cá a gente veio fazendo vários estudos. Mas daí só com volumão. Então o conceito é o mesmo. Só que vocês não vão ver barra vermelha no gráfico diário. Então eu estudo para day trade com a barra vermelha. Eu consigo transportar isso para um gráfico diário. Quem opera aí ações gosta de montar posições. Só que daí não vai ver barra vermelha. Vai botar o gráfico de volume e vai fazer todo o estudo em cima do gráfico de volume. Beleza? Não sei se o Sato separou alguns cases de ações aí para mostrar para vocês. Mas Petrobras é um baita case. Inclusive, a gente operou aqui, a gente colocou. Eu coloquei lá no meu feed, está lá. Só marquei aqui abertura e fechamento da barra vermelha, tá aqui, respeitou, fazendo teste de oferta. Diminuiu aqui o fluxo, diminuiu o volume, pau, entramos comprando aqui, né? E o mercado é, reagindo depois desse padrão. Né? Aí foram surgindo mais ali situações onde teve entrada de volume, a gente foi marcando essas regiões e o mercado respeitando, né? Por que eu estou com esse retângulo aqui? É esse rangezinho aqui junto com essa barra de volumão. Olha onde o mercado respeitou uma, olha onde o mercado respeitou duas, três, quatro vezes essa região da barra de grande volume junto com o rangezinho aqui. Tem tudo isso registrado lá no meu feed. Ah, depois que acontece é fácil. Está tudo marcado lá no meu feed antes dos movimentos acontecerem. Beleza? Em Petrobras e pou para cima aqui respeitando essa região de volumão. Tá Todo estudo aqui baseado em volume, nada de tendência, nada de média móvel. Por que entrei em Petrobras? Né? Por que fiz essa operação? Porque tive a capacidade de entrar aqui nesse papel? Volume. volume. E por que tive a capacidade de conduzir essa operação? Só subindo o stop surfando os movimentos? Volume. Porque os stops foram sendo realocados, sempre levando em consideração as barras de grande volume, como essa aqui né? e como essa aqui, e o range. Que nada mais é também, querendo ou não, mesmo que você não tenha muito volume na formação dele, mas a soma do volume de todas essas barras aqui acaba sendo né, um volume expressivo. Vai somando. O mercado ficou aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias. Soma o volume desses 10 dias aqui, vai dar uma barra grandinha. Né? Então é volumão também nessa região, por isso está marcado aqui. E olha só, ele respeitando essa região como suporte. Beleza? Satinho, passa a bola para seu meu irmão já está aparecendo na tela aí, inclusive beleza Osney, beleza uh, aí na Petrobras né osnei fica bastante claro uh, realmente onde esses grandes players se posicionaram na Petro no fundão do mercado uh, em cima dessa absorção e aí tem, tem uns, alguns conceitos importantes né para a gente estar tá falando aqui galera que é o seguinte por exemplo quando tem esse pânico extremo aí na Petrobras como demonstrou uh, ocorre uma absorção do, dos grandes players e eles começam a acumular. O preço fica ali é, andando na frente ali da, da barra, praticamente como os demonstrou. Faz um range e depois de acumular bastante durante vários pregões, né? De forma lenta, o, o papel acelera o movimento uh, e vai para cima. Então, esse conceito é muito importante. Muitas vezes, depois de uma barra é, vermelha no status bar, é, sempre o mercado vai fazer um range e é ali que ele tá acumulando, né? ou distribuindo. Então uh, a gente precisa entender o contexto das barras vermelhas. O que, que ela, o que está que fazendo logo após a, a, as barras vermelhas? O que, que o preço está fazendo, né? Está é, acumulando, está distribuindo e aí o mercado uh, depois dos grandes players se posicionarem nesses ranges ocorrem uh, as explosões. E tem momentos, certo? Eu uhum. estou aproveitando para mostrar aí, você foi falando, foi falando. Eu lembrei do que aconteceu na sexta-feira, né? Então tivemos a certo. barra vermelhona gigante aqui, né? Tivemos a barra aqui uhum. do, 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 do volumão. Isso tudo que o Sato está falando, olha o range aqui depois. Ó. Olha o range aqui depois. Olha o, olha o mercado aqui, ó, parado, aqui, distribuindo. Vendendo, né? Ainda muita gente, nossa, hoje é um dia de alta, hoje está subindo, será que só mais? Será que não sobe mais? Olha, o mercado para cima otimismo generalizado. E os players aproveitando para distribuir. Então apareceu a barrona vermelha, e aí olha como o mercado ficou aqui a deriva, ficou ali paradinho Isso. ali por vários, vários momentos. Ah, mas cadê o volumão? Você vê até volume abaixo da média barras azuis. Mas os players estão aproveitando ali para distribuir de maneira silenciosa lá em cima. Igual a que o SAT estava alertando na Petrobras. Aconteceu o grande evento de liquidez aqui, o volumão no fundo. Olha depois aqui o mercado soltinho aqui, paradinho aqui também. Agora não estão mais distribuindo, aqueles eles estavam acumulando. Olha quantos dias o mercado ficou aqui depois. Teve a diminuição no volume, o mercado dá aquela acalmada, diminui a liquidez. E aqui eles aproveitando para comprar, encher ainda mais seus carrinhos para depois o movimento acontecer. Então, tanto esse movimento de sexta-feira. Como esse movimento aqui na Petrobras, num gráfico diário, o conceito é o mesmo. Né? Entendam, pessoal, tudo que a gente ensina aqui. Ah, é para day trade? É, mas também serve muito bem para qualquer ativo que tenha gráfico e volume. Os padrões são os mesmos. Então, eu estou mostrando a mesma coisa para vocês, num fundo padrão. Né, de grande liquidez, está aqui, que o Sato acabou de falar, você marca lá, abertura e fechamento na barra, o mercado depois ali brincando ali na frente, paradinho, acumulando e pôr para cima. Aqui é igual, só que é inverso, o mercado... Igual só que é inverso, é isso aí. O mercado faz o evento de grande liquidez, volume, fica paradinho aqui, né até fez um ABCzinho para cima aqui, ó e aí pô, para baixo, o mercado começa a cair, e aí o movimento acontece. É aqui de distribuição. padrão é o mesmo, a mesma forma de entender, só que a gente está falando aqui de gráfico de um minuto, e lá a gente está falando de gráfico diário de uma ação, e aqui de um minuto, mini índice. É, e aí, ô, esse gráfico de. Não, tranquilo, até, até é, comentando esse gráfico de minuto, né? Se você mostrar, veja como é interessante. Durante todo o pregão de sexta-feira, o, o preço está subindo, o preço está subindo. O mercado tá claramente aí com fluxo comprador, tá subindo calmamente, né? Com barras brancas, Tem até uma barrinha laranja, amarela. Só que quando realmente ali é, entra, né, Osney, a, o desequilíbrio entre a oferta e a demanda, onde nós podemos observar claramente ali. É, realmente que aconteceu algum evento ali, por exemplo, é, players que fizeram um hedge vendendo um índice, por exemplo, no dia anterior, dois dias anteriores e estão estavam vendidos, é, decidem estopar a operação, decidem encerrar um head né, de uma carteira de ações aí, alguns fundos, por exemplo, e aí essa saída desses desses players que fizeram um hedge nessa nessa barra vermelha, onde a gente vê uma explosão de contratos é, é realmente onde ocorre o desequilíbrio. Ali começa o mercado começa a, a, a ter né, esse desequilíbrio, ou seja, muita gente é, comprando e do outro lado é, muitos players aproveitando essa essa euforia, essa certeza que agora o mercado vai subir é, de forma é, de forma que não vai mais, mais cair. E nesse momento, né, que todo mundo tem essa essa convicção que realmente o mercado vai bombar, que o mercado vai continuar subindo, que o mercado vai subir a, a, no, num pregão do dia seguinte, né? Que muitas pessoas começam a, a achar, achar o seguinte, cara, esse mercado não vai cair mais, nunca mais vai cair. Agora só vai subir, né? Olha esse, esse volume, e é justamente nesse momento. Olha esse quendo olha esse de força, né? Olha esse quendo de força, como muitos ensinam por aí, que estão ensinando errado, né? E olha esse quendo de força no topo e o mercado faz todo o ciclo de mercado que eu Ney aqui, nós ensinamos no, no raio-x preditivo, é que os big players começam a fazer silenciosamente a distribuição e depois o preço começa a cair. Então tem toda uma lógica é, em cima do volume, em cima dos ranges, para a gente poder estar é, tá entendendo o que esses grandes players estão fazendo. Uma coisa certa, né? o mercado é, só cai, veja que o mercado só caiu, uma tendência de alta, ele só caiu depois que esses big players Desovaram suas posições no último pregão de sexta-feira. Ele está mostrando aí claramente. Ó. O mercado só caiu depois que os big players desovaram suas posições. Isso é muito importante, né? Você entender a causalidade. Quando a gente fala aqui eu, né, de causalidade, é justamente isso. Cara, por que, que o mercado caiu depois daquela barra vermelha? Porque ali os players desovaram as suas posições compradas. É como é, você tivesse uma visão. É, de raio-x olhando o gráfico e falando assim cara é, esses esses players estão pulando fora agora estão aproveitando que todo mundo está comprando eles estão vendendo e o mercado agora encontrou oferta né ou o mercado está caindo e o mercado começa a subir porque encontrou demanda e, e, e justamente é ao contrário pessoal a grande questão aqui é que é totalmente ao contrário né do que nós ensinamos aqui ao que ensinam por aí porque quando você tem uma barra dessa o é, um marubozu de alta, né? O um Kendo chama marubozu de alta, fechando no, no, no extremo positivo perto das máximas, né? Com alto volume, todos dizem por aí que é um sinal de força, há ah, um marubozu de alta, né? Com volume alto, é um sinal de força. E nós ensinamos aqui ao contrário, né? Que ali o mercado encontrou oferta no no book do mercado, no book de ofertas, teve muita oferta, muitos lotes, muitos contratos. De venda no índice ali, o mercado foi lá e, e, e agrediu, e comprou tecnicamente, né? Tem um lado forte também que comprou é, essas vendas que estavam no book, e, e simplesmente é, é, ocorreu essa explosão de volume. E justamente nesses momentos de explosão, onde tem essa troca gigantesca, é que tem é, player institucional aproveitando ali, né? O BS está aproveitando, está vendendo pesado nessa barra e o mercado começa a cair. Ah, é, então é muito importante entender é, os conceitos aqui do, do raio-x preditivo. E eu gostaria de compartilhar com vocês né, é, o contexto aqui da barra vermelha, que é muito importante, é, que vocês entendam que não é simplesmente é, ver uma barra vermelha e, e sair comprando ou vendendo. Não, você precisa é, entender o contexto da, dessa barra vermelha. Onde que, onde que essa barra vermelha está entrando no mercado? ela está entrando que nem agora depois de uma grande alta né o dia inteiro subindo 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 de repente entra lá no topo né esse contexto é to... esse contexto é completamente diferente de você falar que o mercado vai continuar subindo porque o que, que acontece logo, se... logo em seguida com o preço o preço ele começa a andar de lado como os demonstrou fazendo um range o que, que acontece depois o preço perde esse range e perde essa barra vermelha ou seja é sinal de fraqueza né do mercado nós ensinamos isso aqui no nosso treinamento no raio-x preditivo, que é justamente ensinar nossos alunos a, a, a fazer a leitura profissional do mercado, assim como os, os grandes players institucionais fazem, para localizar esse tipo de fraqueza. Então, é, se você estivesse usando ali qualquer indicador, inclusive na chamada da live, né? Eu falo até quando, né? Até quando você vai ficar usando média móvel, estocástico, MACD, método quântico aí, é, para adivinhar para onde que o mercado vai sendo que nesse momento ali todos esses indicadores estão comprados todos esses indicadores esse o estocástico ali a média móvel tá todo mundo apontando para cima né mostrando força no mercado o preço está bombando tá lá em cima e não existe nenhum indicador de preço alertando tu que o mercado ali é, tá ocorrendo que um desequilíbrio entre oferta e demanda e o nosso foco aqui no Rio X é justamente focar isso focar o desequilíbrio entre esses esses grandes players né, que estão no mercado, a gente consegue monitorar isso através do volume, o raio-X preditivo, nosso treinamento é só focado nisso, em volume, e a gente consegue sim é, é, provar a, efic a eficácia do nosso método, e por isso que é, é um sucesso no Brasil inteiro é, o raio-X preditivo, justamente por isso, porque a gente entende a causa né, dos movimentos do mercado. E agora é, eu vou começar a compartilhar aqui né, é, como você pode tirar dinheiro do mercado utilizando. Um simples conceito aí do, do Satos Bar, que são essas barras vermelhas, como o Osney explicou, beleza? Eu vou compartilhar aqui a minha tela agora. Bora lá. Então, beleza. O contexto da Barra Vermelha, Satos Bar. É, eu vou começar aqui, pessoal, com um trade de continuação, beleza? E eu gostaria de, de pedir né que você é, participasse aqui é, no chat, que eu vou fazer algumas perguntas, se é para comprar ou para vender. Porque nada como a repetição, né, pessoal? A repetição ali leva à perfeição uh, e sempre repetindo a tomada de decisão uh, vai fazer com que vocês tomem decisões assertivas no momento certo. O timing é muito importante. O objetivo aqui dessa live é, é, é a gente uh, treinar justamente o time da entrada da operação, beleza? Bom, o Gleison aí tá perguntando como faço para baixar esse indicador, como utilizo. Outros estão perguntando aqui como é, eu utilizo a, a boleta, né, que o nem estava mostrando ali a boleta Sato Trader. É, como que eu faço a coloração desse indicador, pessoal? Para quem tem muita gente nova aqui, né, eu peço um minutinho aqui para mim apresentar aqui para eu apresentar aqui o treinamento do raio-x preditivo. Vocês podem entrar aqui, pessoal, raioxpreditivo.com.br. Vai ter todas as informações aqui do nosso treinamento, ok? Ah, e aí vocês vão ter acesso aqui a todos os nossos indicadores, as nossas estratégias ah, do treinamento, a boleta, a Sato Trader, tá tudo aqui, beleza? Então, acessa aí raioxpreditivo.com.br para quem está perguntando como conseguir esses indicadores, Ok. Então beleza, trade de continuação. Basicamente o trade de continuação, né? Uh, vocês podem validar, por exemplo, o mercado aqui está uh, no canalzinho de alta, fez um range no topo, né? E, pô, eu quero ver o mercado perdendo essa estrutura de alta aqui no gráfico de minuto range com fluxo. Eu quero ver volume, né? Então a gente tem que ficar de olho nessas barras vermelhas, ok? Olha aí, entrou barra vermelha. Aí, você nesse momento, pessoal, o que, que você tem que ter, né, de leitura? Você tem que ter a leitura que é o seguinte: o mercado fez um range, entrou uma barra vermelha. É, a pergunta é: você vai entrar junto com essa barra vermelha? Sim ou não? Primeira pergunta. A segunda pergunta: onde fica meu stop, Sato? Cara, se eu agredir junto aqui, onde que fica meu stop? Então, quando você tem né, uma, uma LTE que está sendo perdida, uma leitura de contexto está mostrando é, uma fraqueza no mercado, uma fraqueza prévia, por exemplo, aqui rompeu né o topo anterior, aqui o mercado lá foi lá rompeu o topo anterior, né, é, E muita gente ali pela análise técnica, pelo price action compra, né? Ah, o mercado fez topo acima, agora eu vou eu vou comprar nesse momento. E aí tem um range ali, o mercado perde com fluxo, ou seja, o mercado subiu sem fluxo. Ok, e agora está caindo com fluxo. Você vai vender ou você vai comprar? E se você for vender, coloca aí no chat se você acha que é venda ou compra. Onde que você vai posicionar o stop? Então é muito importante isso. Quando você vê uma barra vermelha aqui no gráfico de minuto, né? É, você tem que posicionar o stop. É, e normalmente eu posiciono o meu stop é, acima dessa barra vermelha que foi onde entrou parceiro, onde entrou agressão de venda, onde teve boletada na venda beleza no mercado então é, você tem duas opções ou você coloca o stop acima da barra vermelha ou mesmo você pode posicionar o teu stop de proteção ligeiramente acima aqui do range então você está protegido é, do mercado ali porque você tem um range no topo e você tem a barra vermelha ok e olha lá esse é um trade né que uh, o mercado anda forte para baixo após a barra vermelha e você precisa entender né, que você teve uma grande oportunidade de tirar dinheiro do mercado exatamente aqui nessa barra vermelha. Então, ela te deu o gatilho. Você sabe que ali nessa barra tem fluxo. Você sabe que ali tem parceiro. Então, você estava protegido né, junto com esses parceiros. E aí vocês veem claramente o motivo né, a causa do preço continuar andando para baixo. Ok? E aí o mercado continua caindo, né? Com barras laranjas, barras amarelas, com fluxo vendedor. Vejam nesse momento aqui, ó, né? que o mercado para de cair. Para de cair. Por quê? O mercado já é, andou bastante e está descansando. Né? O mercado já gastou energia, ele está reacumulando energia, que pode ser uma acumulação ou uma é, redistribuição. Mas reparem que é, o mercado cai com barras amarelas laranjas, né? E aqui ele tá subindo agora com barras brancas. Ou seja, está formando um range nessa região, só que os profissionais até o momento, até esse momento, né, não entrou não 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 entraram no mercado de uma forma agressiva na compra. Sato, eles podem entrar aqui, Pode entrar um player agressivo na compra? Claro que pode. Como pode entrar na venda? E a grande questão não é você tentar é, adivinhar, né? se vai entrar uma barra vermelha aqui ou se vai entrar uma barra vermelha para baixo. A grande questão é você entender a oportunidade de quando esses players entrarem, você não é, antecipar o lado, simplesmente ir junto com eles. Vocês não têm certeza e eu também não tenho certeza, né, que aqui esse trade iria dar certo, mas nós sabemos que a gente nós focamos na causa e que aqui tinha sentido uma entrada. Seguindo esses players aqui, o preço continuou caindo, OK? Então, quando faz esse range, o mercado reacumula energia e aí vai entrar uma barra vermelha. E você tem que estar pronto para reagir aqui. Por exemplo, olha lá. Mercado agora. É... Ah, Sato, eu estava achando que ia ter uma barra vermelha para cima. Tá, entrou uma barra vermelha para baixo. O que, que eu quero que você é, pense aqui? Qual que é o analítico nesse momento? O analítico, cara, tá rompendo um range para baixo. Lá em cima rompeu um range para baixo com barra vermelha. Eu peguei o trade e zerei isso é uma coisa muito importante, né? É, quando você efetua uma venda aqui, essa barra vermelha, o mercado caiu, começou a andar de lado, você vai lá e zero trade, zero, acabou esse trade, você lucrou, ponto final, encerra o trade, galera. Eu sempre falo isso na mentoria, né? Os alunos, esse trade, você já colocou dinheiro no bolso, acabou, acabou. Você está tranquilo com o dinheiro no bolso e o dinheiro na tua conta? Agora você precisa reagir novamente, né? Precisa reagir novamente. E se está entrando uma barra vermelha, será que eu não vou arriscar novamente? Entende? Aí está entrando uma barra vermelha. E de novo, você precisa marcar o topo ali da barra vermelha para você posicionar o seu stop de proteção. Ou se você for mais arrojado, você pode deixar o seu stop acima do range, ok? E aí você Venderia ou compraria nesse momento? Para que lado está o fluxo? A grande pergunta aqui, básica, que eu sempre vejo pessoas errando no mercado e, e que não entendem, é que é o seguinte, cara, para onde está o fluxo? Para onde está o fluxo? Para onde está rompendo é, os ranges? Para cima ou para baixo? Para baixo. Então não tem por que você ficar pensando em compra aqui nesse momento. Ah, Sato, mas eu achei que era uma absorção na barra. Você tem que achar nada. Você tem que achar nada. Você precisa reagir e ter leitura profissional. E saber onde está o seu estado de proteção se estiver errado. Que vai acontecer de você errar, e é normal você errar. Mas a grande questão é que você vai errar pouco, e quando acertar, vai acertar muito. galera colocando venda venda. Exatamente, vocês precisam ter esse mindset. Olha só, agora olha a diferença. No primeiro trade, galera, no primeiro trade, no primeiro trade o mercado andou, ou seja, teve fluxo contínuo na venda, né? Aqui teve a barra a vermelha, você vendeu, caiu um pouquinho, já parou, o preço já estabilizou, ó, e já fez um range. E aí você tem que entender o seguinte, que você tem ah, duas opções aqui, duas opções. Para não ficar se estressando. O primeiro é entender que quando está fazendo o rende, você zera a operação e espera é, romper o rende novamente. Então, você vendeu, está no lucrinho, zera a operação. A outra é você esperar romper o rende para cima aqui, se romper, estopar a operação. Ah, Sato, se entrar compra aqui, uma barra vermelha, tem que estopar a operação. Perfeito. Perfeito. Ok? Então, é isso. E aí, a terceira opção é você continuar vendido, né? manter seu stop a, acima desse range e continuar na venda. E, e saber que tá o mercado aqui está é, acumulando energia novamente e que o mercado vai andar. Beleza? Olha só, o mercado aqui tira você do trade. Se você não encerrou esse trade, tira você do trade. E o mercado continua andando de lado. Olha lá, o mercado continua andando de lado. Então é muito importante que vocês entendam isso, pessoal. A leitura do contexto, né? É um trade bem sucedido, você foi lá, vendeu e caiu, você zerou. Um trade não tão bom, é, bem, bem sucedido, perdão, é, que não foi muito bom, né? É quando você vende e o mercado fica andando de lado, de range, está acumulando energia. Só que quem é da mentoria sabe que nesse momento aqui, quando nós temos essa, essa leitura aqui nós temos é, uma energia potencial muito grande no mercado, né? Dois ranges perto, assim, um range mais longo, né? O mercado ali está acumulando muita energia e de novo, né? Se você tiver fora, você vai precisar reagir aqui novamente. E aí o mercado, olha lá, entra uma barra laranja e eu pergunto para você, você compraria ou venderia? O mercado deu a pausa, ok? Deu a pausa. É, e está rompendo novamente para baixo. E outro detalhe que vocês não podem esquecer nessa leitura. Em nenhum momento, em nenhum momento, o preço voltou para cima da barra vermelha. Para cima da barra vermelha. Veja que nós temos a barra vermelha aqui. Ó. Né? Então, o mercado entrou numa zona aqui da barra vermelha, onde tivemos muita troca de lotes. Olha lá, o preço está testando essa região. Vocês precisam entender essa leitura de contexto. Cara, mercado... Está tá testando uma a barra vermelha ali de trás e não tá conseguindo ultrapassar. E agora, além disso, tá entrando o que? Uma barra laranja, que é a segunda barra que eu já explicou, né, com maior fluxo, que é um fluxo alto entrando na venda. E é a minha pergunta. Você vai entrar junto com esse player? Você sabe que aqui tem energia potencial de deslocar o preço? Sim ou não? Se você não entende isso, você não entende que aqui acumulou energia que aqui tem muito comprometimento de player, que tem muito lote, que tem muito volume aqui nesse range e que o preço vai andar, você não vai conseguir tirar dinheiro do mercado nunca. Porque você sempre vai ficar com medo. Ah, não, mas já caiu muito. Olha como o mercado já caiu muito, já caiu aqui. Né? Eu vou, vou comprar. É, quem sabe o mercado vai subir. Então, reage às condições do mercado e pare de, de querer né, antecipar o que o mercado tem que fazer. Na tua cabeça, você quer que o mercado suba. Porque já, se você, você acha que já caiu muito, mas tá entrando barra laranja, está vendo para baixo. Aí tem pessoas colocando ali, eu compraria, ó, tá vendo? Tem pessoas colocando no chat: compraria, compra, compra. Olha lá, e de novo, né, ó, o mercado anda e é muito comum esse movimento, principalmente quando não tem muita volatilidade, né? O mercado cai de lado, cai de lado, cai de lado. Olha lá, escadinha, olha o degrau, né? E tá rompendo para baixo novamente. E aí, de novo, né? É, quando você vende aqui, junto com o player, é, caiu, andou de lado, zero, zero trade. É outro trade que você tem que colocar no bolso e esperar novamente. Zero esse trade. Você já tirou o dinheiro do mercado aqui. Já tirou dinheiro do mercado aqui. Aqui vamos colocar que você empatou. Né, que você vendeu, caiu um pouquinho, ou ganhou muito pouco. Nem vou colocar aqui que você ganhou. Mas você já tem dois trades aqui operando a favor do fluxo. Beleza? E aí, novamente, mais uma oportunidade. E aí, olha outro detalhe. Não deu continuidade na venda. Teve uma barra laranja, não deu continuidade na venda. Mas ó, o que, que você tem que ver? Quem é aluno do raio-X sabe, né? Está esperto já mercado fazendo um corretivo, na possível corretivo e testando o limite aqui da barra laranja ali é o limite do teu stop ali é um ponto importante que pode ter defesa assim como eu mostrei que teve uma defesa aqui nessa barra vermelha e o mercado caiu será que não está defendendo novamente o mercado cair essa é a leitura que eu quero que vocês tenham para vocês reagirem ali mercado andando de lado ó e aí quando eu falo né que é normal é o um mercado fazer isso aqui ó barra laranja né você tem a barra laranja e o mercado o preço ficar na frente dessa barra laranja é, acumulando energia é muito importante você entender isso porque o preço está armando movimento forte ó e aí rompe para baixo o range e vem se embora e aí você consegue tirar novamente o dinheiro do mercado né novamente você consegue vender e tirar dinheiro do mercado em cima de trade de continuação Beleza? Mais um trade que você ganha dinheiro. Agora, outro padrão muito conhecido dos alunos da mentoria aqui, né? Nós temos um range mais largo, um range mais estreito, mais estreito, perdão, energia potencial no trade. Energia potencial no trade. Olha lá, barra vermelha. Qual que é a leitura que nós temos aqui, né? É força ou fraqueza? Força ou fraqueza, Sato, Onde eu colocar? Se eu comprar aqui, onde eu colocaria meu stop abaixo da barra vermelha? Beleza? Olha lá, aqui é um trade que você é, pegou o start do movimento, né? A barra vermelha ali foi o start é, do movimento de alta. O que, que poderia ter acontecido aqui, galera? Outro cenário, né? Vamos traçar cenários aqui. O preço poderia ter feito o seguinte, pessoal. Depois da barra é, vermelha aqui, vamos traçar aqui, né? A barra vermelha. O mercado poderia ter ficado aqui, ó. Fazendo um range enorme aqui, para depois romper. Poderia ter feito isso. Ok? Mas não fez por quê? Porque tem tanto comprador, ó, outra barra laranja que denunciando os players, ó. Na barra de cima fez, ó. Logo em seguida entrou a, a, entrou a barra laranja... Vou marcar aqui a barra laranja. Olha lá. Tá vendo o range na frente da barra laranja? Reacumulando? Entende? Ó. Barra laranja, reacumulando. Ah, mas, por poderia ficar acumulando aqui? Um pouco mais amplo? Poderia ter feito isso aqui? Poderia. Poderia. Mas, olha lá. Barra laranja. Beleza? Então. É, Entendam isso, né? Que se tiver fluxo comprador contínuo, o preço vai continuar subindo. É normal o preço descansar em frente dessas barras para reacumular e continuar subindo para subir a montanha. É isso aí. E agora, pessoal, compra ou venda? Você tem um range, energia potencial, barra laranja, mas poderia ser a barra vermelha também, barra laranja, barra laranja. E a barra vermelha tem muito volume nessas barras, né? Vocês já viram ali com a explicação dos Osney. Onde está teu stop? Stop curto, ligeiramente acima da barra laranja. É, uma, é um trade de continuação. Você venderia, você compraria aqui? Você consegue entender esse conceito? Olha lá, você vendeu, o mercado andou a seu favor e entrou uma barra vermelha. Entrou mais fluxo. O que você vai fazer? Marca o topo da barra e aí o mercado faz exatamente o que eu, que eu acabei de te explicar o mercado ele vai descansar ah, vai descansar daquela daquele volume né da barra vermelha vai andar de lado e vai fazer um range e você está vendido fica vendido né se você quiser colocar no bolso também pode colocar no bolso mas depois entenda que dessa barra vermelha e desse range o mercado vai possivelmente andar novamente ah para que lado sato para que lado? Não interessa o lado. Não interessa. Reaja. Se entrar uma barra vermelha rompendo, vamos reagir. Se, se entrar uma outra barra vermelha rompendo aqui, vamos reagir. E se entrar uma barra vermelha rompendo para baixo uma barra laranja, vamos reagir. Mas aqui tem o quê? Tem energia. O mercado está com energia. Entrou barra laranja. O que, que a gente está procurando, pessoal? Barra vermelha e barra laranja. Entrou barra laranja. O que, que você vai fazer? De novo, se você for vender, quem vai colocar aí? Compra ou venda? Coloca aí. Coloca no chat. Milton colocou, Sato, agora virei a chave na mente. É isso aí, Milton. Praticamente é um curso, né? Isso aqui praticamente é um curso. É lei da abundância total, ensinando o Brasil inteiro a tirar dinheiro do mercado. Beleza? Quem concorda que isso aqui é um, praticamente um curso gratuito, digita eu no chat. Deixa eu ver se o, se o Brasil está aí realmente. Por favor, nesse feedback. Curso gratuito. Só que tem mais de... tem 1.100 pessoas assistindo e somente 784 likes. Isso não é a lei da abundância, pessoal tá faltando like por favor deixa aquele like para que esse conteúdo aqui alcance mais pessoas e mais pessoas parem de perder dinheiro no mercado e realmente realmente aprendam a tirar dinheiro deixa seu like por favor ah a galera tá no chat 800 likes indo para 900 bora lá pessoal atingir mil likes bora lá valeu pessoal Galera o chat aí participando, muito bom, muito bom mesmo. Gilvan, top demais a sala, parabéns. Sato Osney, valeu, Gilvan. Olha lá, pessoal. Ah, Sato, rompeu para cima a barra laranja, cara. Beleza? Stopa! Para que, que serve o stop? É para isso. Ah, eu vendi, rompeu a barra laranja, não deu continuidade na venda. Aqui deu, aqui entrou o fluxo vendedor logo em seguida continuidade na venda aqui entrou fluxo vendedor não deu continuidade ai meu deus não deu continuidade estopa galera estopou beleza deu errado aqui você vendeu caiu você realizou lucro aqui você vendeu vendeu subiu comprou, recomprou comprou prejuízo tá tudo bem tá tudo bem você tá no lucro ainda no dia, ó. Aqui, quanto que você ganhou? Ó, você pegou esse trade. Aqui você perdeu. Tá tudo bem, ó. Você perdeu isso aqui. Tá com trade. Ganhador e um perdedor, só que você ganhou mais que você perdeu. Beleza? Stop a operação aqui. Deu errado. Faz parte da errado, mas você precisa perder pequeno. Stopou. E olha agora, pessoal. O mercado voltou e foi lá testar o topo da barra vermelha. Se você usar uma outra ferramenta que nós utilizamos aqui, utilizamos, né, o Sato Stopper Move, o mercado foi aqui numa zona de decisão. Possível abecer em cima de uma resistência. Ah, Sato vai romper para cima ou vai romper para baixo? Eu não sei e nem preciso saber para tirar dinheiro do mercado. Não sei. A questão é: se romper aqui com barra vermelha, eu vou reagir? Se romper o range para baixo aqui com fluxo, eu vou reagir? Eu não sei. Se perder essa LTA aqui, eu vou reagir? Se continuar acima da LTA rompendo com fluxo, eu vou reagir? Essa é a questão. E olha lá: volta perdendo o range com barra vermelha. E aí, pessoal, né, a tua reação tem que ser tão rápida que tem que a venda tem que ser aqui ó quando ele perde o range beleza ou quando perde a lta ó perdeu a lta ali que você tem que vender na perda da lta na perda do range por quê porque tem uma fraqueza prévia tem uma fraqueza prévia aqui ó por que, que você está procurando venda né porque você tem uma fraqueza Vou até colocar aqui. Fraqueza prévia. Né? Barra vermelha ali, jogando o mercado para baixo. Voltando para testar a barra vermelha. Gatilho de venda. Ah, Sato, se romper aqui para cima. Stopa. Stopa. Se você tivesse vendido aqui, onde eu disse. Ah, Sato, vendi aqui. Se rompesse aqui, estoparia? Estoparia. Encerra o trade. Tá? Subir, subir aqui, você teria que estopar o trade. E olha lá o que acontece, pessoal. olha o que acontece nesse trade. Energia potencial no trade. O mercado só tava distribuindo, fazendo corretivo para cima, chamando o comprador no teste da barra vermelha. E aí entra o fluxo vendedor. Patada do Big Player chamou liquidez para cima, pô para baixo. Ah, e agora, sato? Aí você vai marcar a barra vermelha, né? A última barra vermelha aqui se rompeu o topo dela, você encerra a operação. Beleza? E foi justamente isso que aconteceu, ó. Lá embaixo, a barrinha vermelha tá lá embaixo, ficou lá. Ó. OK? E agora, sato? Galera, de novo, né? Quem é do... quem é aluno da mentoria sabe, né? Dois rens aqui, ó. Com energia potencial, lembra de dois ranges aqui? Energia potencial de novo, energia potencial e aí tá rompendo para cima. Barra, barra amarela, tá rompendo dois rendes, pessoal. Você vai reagir sim ou não? Entrando barra amarela aqui, você vai reagir, tá rompendo o segundo. Range. Compra ou venda? Ah, demorou. Uma barra gigantesca para cima. E aí, você tem que encerrar o trade, né, pessoal? Ó, barra, fechamento da barra, já temos barras fechando abaixo. O fechamento mostrando fraqueza, assim como mostrou força aqui embaixo. Tá vendo? Então, olhem, né, como que esses players atuam. Sempre antes do pull. Sempre acumulando energia, sempre acumulando energia, sempre acumulando energia, sempre acumulando energia. E agora, barra vermelha, marca o fundo da barra, marca o topo da barra vermelha na abertura do pregão. O que, que o mercado está fazendo aqui, pessoal? O que, que o mercado está fazendo aqui? Range. Lei da abundância, Fernando, isso aí. Lei da abundância. Vamos lá. Lei da abundância, mercado fazendo range na frente da, da barra do Satus Bar, OK? Energia potencial sim ou não? Energia potencial sim ou não, pessoal? Barra vermelha para cima. Energia de energia potencial na barra vermelha sim ou não? Tem big player na parada sim ou não? Você vai comprar ou você vai vender? Onde está teu stop? Subiu. Você está comprado. E aí? Você vai encerrar o trade? Sim ou não? Você vai encerrar o trade? Sim ou não? O que está fazendo aqui, pessoal? Você pode encerrar o trade? Pode. Pode encerrar o trade, sem problema nenhum. Mais. Mais. Vamos lá. Onde você comprou? Aqui. Onde você encerrou o trade? Começou a andar em range. Vai lá e encerra o trade. Vende, vende o trade. Pegou o trade. Zerou. Coloca no bolso. Pega essa grana desse pão para cima, põe no bolso. Aí, dinheiro no bolso. De novo, range. Acumulando energia. Outra barra vermelha. Outro range. O que, que você vai fazer? O que, que você vai fazer? Tá, encerrou. Agora tá rompendo com barra vermelha para cima. Você vai entrar de novo ou você vai ficar lá olhando o mercado? Ah, não, agora foi uma absorção. Agora eu acho que o mercado vai cair. Quem é você para achar que o mercado é... vai cair aqui? Quem é você para achar que o mercado tá fazendo absorção? Ai, Sato, eu acertei. Caiu. Nossa, parabéns. Você... Mas você está entendendo o contexto? Por que, que você perde dinheiro aqui? Você está entendendo o contexto? Ah, eu acertei, Sato. Olha lá. Caiu. Tá, Só que aqui você está correndo um risco gigantesco. Por quê? Se você vende aqui, o mercado vai ter feito isso aqui: ó. Pou para cima. Ter rompido esse range aqui, Pou para cima. Entrado outro fluxo comprador. Só que o que o mercado está fazendo? Ele está voltando. Voltando a fazer o quê? Para testar o range anterior e o limite da barra vermelha. E aí eu te pergunto. Aí eu te pergunto. Você está vendido. Você vendeu ali em cima, caiu. Esse é um erro muito comum, pessoal. Da galera. Eu vendi aqui. Caiu. Aí a pessoa fica confiante. E ela não tem essa leitura. Caiu. Ela está vendida ela tá ganhando dinheiro, olha só, hein, tá ganhando dinheiro. Ah, foi uma absorção, tá ganhando dinheiro. Tá vendo, Sato? Ó, foi uma absorção, tô ganhando dinheiro. O mercado tá voltando aqui é ela não tá percebendo que região que ela tá trabalhando e ela fica contente que agora o mercado vai começar a cair e ela vai ganhar muito dinheiro que o mercado vai voltar lá para baixo. Só que ela não entende que aqui ela está no risco, porque o mercado pode estar tá vindo testar aqui com barras brancas ó, nessa queda. Barras brancas na queda não tem atuação profissional na venda. Barras brancas é que o preço está caindo sem volume. E aí começa a subir o mercado, o preço começa a subir com barras amarelas, mostrando que o volume está aumentando. Está aumentando na subida. O mercado cai sem volume. Testa o range, o limite da barra vermelha. Sem volume, barras brancas. E agora o volume está voltando na compra. Você vai ficar vendido? Então fica vendido. Ó. Fica vendido. Então, quando a gente fala aqui né, do padrão ABC, o mercado está voltando a fazer onda B. É justamente isso, pessoal. Ó, primeira onda, a onda B e a onda C. Quando a gente fala né, do padrão ABC, é justamente isso. A onda A, a retração da B, e aí o um ponto de trade location na B, que é um range, que é o um limite da barra vermelha. Por quê? na B é uma, uma ótima relação de risco-retorno? Porque se você errar ali e estopar, você perde isso aqui. Só que se você acertar a onda B retração olha olha a relação risco retorno olha o teu risco olha o teu risco na onda B e olha o teu retorno se você tiver certo esse é um dos maiores segredos né é, a consistência do mercado quando você perde você perde pouco e quando você ganha você ganha muito, só que você só consegue ganhar muito se você entender é, esse posicionamento dos players. O que que eles estão fazendo? Faz sentido, pessoal? Sim ou não? Concorda comigo? Sim ou não? Coloca no chat, sim ou não? Fora a difference, né? Exatamente. Se você botar uma difference, ela está passando exatamente aqui. Concorda? João, concordo, total. Guilherme, total. Robson, alotope, Santos Ney, isso é uma mentoria. Oclair, sim. Márcio, sim. Lucas, sim. Washington, raio-x é vida. Valeu, Washington. Sim, totalmente. Olha o chat, pessoal. Olha a galera no chat. Se, se puderem passar o chat um pouquinho aí, eu agradeço, pessoal. Olha aí o pessoal, todo mundo, Brasil inteiro, concordando aqui. Ó. A, a melhor relação que nós temos aqui é justamente isso: quando você tem um risco, onde você perde pouco e você ganha muito, pessoal. Fibonacci funciona. Quem perguntou se o Vonas funciona? É muito simples, né? É, numa retração dessa aqui, por exemplo, você está tá esperando aqui o mercado né, retrair em 50%, em 61,8%, né? Você está esperando o mercado retrair aqui, o mercado está parando aqui no fundo da barra vermelha, no fundo do range. Aí você está perdendo a oportunidade. Você vai ficar esperando o mercado corrigir aqui no meio, em 61,8% e o mercado na verdade não está nem aí para seu Fibonacci, né? O mercado está aqui, ó. O comprometimento dos players que comandam o jogo do mercado não tá no teu Fibonacci ali de retração. tá aqui, ó. Está aqui, está na barra vermelha. É aqui que entrou o dinheiro, ó. É aqui que eles acumularam, que tem volume aqui, ó. É ali que eles fizeram fundo. Entende? O que eu estou falando para você que está perguntando de fibo? nada contra o fibo, né? nada contra, mas eu queria que você é, saísse do senso comum da, do que a galera ensina por aí, que é, um, é, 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 é o rótulo, né? ficam rotulando que sempre o mercado vai retrair no 61.8, que ali é o fibo tal, e muitas vezes o mercado faz isso, a pernada do B só vem aqui em cima de uma barra vermelha e explode para cima. é, o Fibonacci é só o efeito. claro que às vezes, galera o mercado vai retrair aqui 50%, 61.8%, e tudo bem, entendeu? A questão é o que, que acontece quando bate no FIBO 50, quando bate no FIBO 61.8%? Né? Essa aí não é a causa. A causa é outra, entende? É isso que eu estou querendo mostrar para vocês, só vai bater no FIBO e subir se ali ocorrer o quê? Uma defesa. A anterior se tiver um volume anterior numa barra vermelha que entrou ali atrás e vai e for defender beleza se não tiver meu amigo vai romper para baixo quantas vezes vocês acharam que era um pivô de alta compraram no fibo 50 no fibo 61.8 o mercado fez um range uma distribuição e pôu para baixo e você falou é mas o que, que deu errado aqui por que que por que que não deu certo dessa vez quem já fez isso que eu sei que você está aí digita eu eu sei que você tá aí. Eu sei que você já usou Fibo, você já aprendeu, né? Fibo e você traçou um Fibo e esperando compra, comprou no Fibo 50%, no Fibo de retração 61,8% e aí fez um range ali, e estourou para baixo. Você fala puta merda, que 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 eu fiz de errado? Quem já fez isso? Digita eu. Eu sei que você tá aí. Não adianta mentir. Antônio Rocha, eu. Até que enfim, um cara sincero. O João. O Pablo, outro cara sincero. Sandro, outro cara sincero, ó. Vasílio, eu. O Clair Prado, eu. Felipe, eu, várias vezes. Tem um monte de cara sincero, ó. Jackson. Reginaldo, eu, Anderson, eu. É isso aí. Eu sei a tua dor, já passei por isso. E quem não tá digitando aí tá com vergonha de falar. Ó, Clair Prado, ó, cansei de perder trade confiando em FIBO. Não estou metendo pau em FIBO, pelo amor de Deus, hein? Eu só quero saber se você tem a mesma dor que eu já tive lá no passado. É só isso. Beleza, pessoal? Obrigado. Vamos lá, pessoal. Dando sequência aqui agora, o contexto da barra vermelha, é, utilizando o Satos Bar novamente, mas trade de teste na barra vermelha. Adriano Casper, estou com vergonha de assumir, Sato. Não precisa ter vergonha, Adriano. O foda não é ter vergonha, o foda é perder dinheiro e continuar perdendo dinheiro no mercado porque você tem vergonha. Faça a coisa certa, pessoal. Faça a coisa certa. Nós temos as nossas crenças aqui do raio-x Positivo são contra, é, totalmente contra né, o que vocês é, aprendem por aí. Vocês precisa, precisam amadurecer e entender realmente a causalidade do mercado para começar a ganhar dinheiro do mercado, beleza? Vamos lá. Aí você tem uma barra vermelha, olha lá. E aí o preço cai. Tá vendo? Uma barra vermelha, e o preço cai. Primeira coisa que você tem que perguntar, cara: o que está que acontecendo no mercado aqui? Por que, ah, depois dessa barra vermelha, o preço caiu? Quem sabe? Digita aí, por favor. Me ajuda aí. Vamos pensar. Você, oh, abriu o gráfico agora, e o mercado está desse jeito aí: ó. uma barra vermelha ali, e o preço caiu. É isso que você está vendo. preço caiu. A pergunta é: por que, que o preço caiu depois da barra vermelha? Por quê? João, a absorção. João Paulo, a absorção. Exatamente. Nelson, a absorção. Mateus Ávila JP exatamente a absorção teve players ali que venderam seguraram uma barra de freio seguraram o mercado beleza a gente já sabe que ali naquele nível de preço quando o preço tentou subir ele encontrou uma laje Imagina uma laje a gente já fez um nós já fizemos um, um vídeo né é, mostrando é, um prédio as lajes do mercado imagine que ali tem uma laje o mercado encontrou uma laje Júlio, Júlio, Porto Alegre absorveu. Boa, Julião. Gostei dessa, hein? Vendemos junto. Beleza. E aí, pessoal, o que, que você tem que saber? Que ali ah, entrou muita oferta no mercado. E o mercado, naquele ponto ali de preço, há interesse por vendas. O mercado já demonstrou isso aí. Já demonstrou. Já mostrou sinal de fraqueza. Então, quando o mercado faz esse movimento, nós temos um sinal. De fraqueza prévia naquela barra vermelha, e a gente não sabe se o preço vai lá testar aquela região, mas se for testar, a gente tem que pensar nessa fraqueza prévia. E olha lá, o preço voltou a testar com barras brancas, barras azuis naquela região, ou seja, subiu, subiu, mas tem interesse profissional nessa compra. E aí está a grande sacada, né? Quando você. É, o mercado, ele faz o que ele quer, mas quando você tem uma fraqueza prévia e o preço sobe no vazio, ou seja, sobe no, sem volume, né? O mercado está subindo para pegar liquidez. Os grandes players sabem que ali naquela região é, tem uma barreira de vendas e sabem é, que ali realmente vai ter dificuldade de romper se não entrar um outro player. Pode romper, Sato? Claro que pode. Eu não estou falando que não pode romper. E, e novamente, né? A gente está treinando aqui leitura de mercado. Pode entrar uma barra vermelha aqui, eu falar, não, eu vou pegar esse cara aqui, eu vou rasgar o mercado agora, o book de ofertas, e vou sair comprando, que nem um louco aqui, entrar um player comprando. Pode, pessoal. Eu não estou falando que não pode. Não estou falando que não pode. Mas você tem que reagir e se você vender nessa região estopar, ok? Mas o que que nós temos aqui nesse momento? Nós temos o preço testando a barra vermelha e olha lá, temos um range no topo ali. Ó. E qual que é a, a tua missão aqui? A tua missão é procurar trades de alta probabilidade. Esse é um trade de alta probabilidade, certo? Sim ou não? O que que vocês acham? É ou não é? Tá perdendo range, tá? E aí, tem um detalhe, né? Ó, tem um detalhe, tá perdendo range, mas não tem barra vermelha na venda. Então, outra coisa que você tem que saber: apesar de ter testado, tá caindo, ó, ainda não entrou player na venda. Ó, tá vendo? Não entrou. O ideal seria que entrasse uma barra vermelha aqui, ó, na venda, no teste. Depois da, da perda da L. Olha que coisa linda que ia ser, né? Olha só, uma Barra Vermelha mostrando, dando pistas. Cara, entrou uma barra vermelha perdendo a LTA após um teste da Barra Vermelha da fraqueza prévia, mostrando fraqueza no mercado. Que lindo! Eu vou junto com a Barra Vermelha agora sim. Só que não entrou, pessoal. Não entrou fluxo. Olha, só cai... subiu sem liquidez, veio caindo também sem liquidez no mercado. Mas a questão era o quê? o teste ali na região da barra vermelha. Ok? Então, é, a gente está mostrando aqui para vocês né? teste de oferta e de demanda nas barras vermelhas. Olha só essa leitura, pessoal. O que a gente tem que fazer aqui? O que, bateu o olho no gráfico, você tem que fazer, marca a barra vermelha ali. Ali em cima tinha um range com a barra vermelha. Aqui embaixo, outra barra vermelha o fundo da barra vermelha o fechamento não está dando continuidade na queda o mercado voltou olha só o mercado voltou para testar a região da barra vermelha lá de cima ó, e do range então nós temos dupla resistência aqui né? nós temos a barra vermelha e temos a região do range concorda comigo sim ou não sim ou não o que que nós temos nesse momento Mercado aqui com uma LTA. Mas já temos o quê? Um pivôzinho de baixo formado, perdendo o fundo do pivô. Depois de testar a barra vermelha. Fraqueza prévia, pessoal. Fraqueza prévia. E aí tem a questão, né? Ah, tá ali no fundo tem uma barra vermelha. Tem. Tem uma barra vermelha. Você sabe que ali teve uma defesa. Que ali pode ter outra defesa. A pergunta que eu faço é o seguinte: passou pela barra vermelha, rompeu aqui a barra vermelha? Sim ou não? Sim ou não? Você consegue perceber que entrou fluxo perdendo o fundo da barra vermelha? Você consegue perceber que antes do mercado vir para baixo, o mercado fez um range aqui? Depois ele fez outro range aqui. Depois ele fez outro range aqui. Depois ele voltou confirmando o range. Você consegue entender como que se explora o trabalho? Ciclo de mercado, quem é aluno do raio-x preditivo? Quem não é, não vai entender nada, né? Então, o que, que a gente tem aqui? Um ciclo de mercado completo: teste de demanda, redistribuição, Redistribuição. Quem é aluno do Raio X, digita eu. Quem aprendeu o que é redistribuição, digita eu, por favor. Praticamente uma aula aqui para os alunos do Raio X Preditivo. Sim, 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 Gleison, Antônio Rocha, Bruno, a Maria. Maria sempre presente nas nossas lives, nas nossas aulas. Obrigado, Maria. O Clair também. Fala, Antônio. Abração. Pessoal, os alunos aí do Raio X, digitando eu. Show de bola, galera. Alexandre, Sheila, Fabiano. Olha que coisa linda. Agora virou HFT. Agora virou HFT coisa mais linda. Isso me motiva muito, pessoal. Me motiva mesmo. Saber que tem tantas pessoas assim nos assistindo pelo Brasil. Gratidão. Então é isso, pessoal. Redistribuição, redistribuição, redistribuição. É o ciclo do mercado. Sato, e agora? De novo, vamos marcar a barra vermelha? Temos duas, né? Duas barras vermelhas ali. Olha lá, marca as barras vermelhas. Olha só, pessoal, como que, que é uma leitura mais complexa essa. O mercado foi lá testar as barras vermelhas região onde é, entrou players vendendo pesado. Ali naquela região, ó, entrou players vendendo na barra laranja, na barra, barra vermelha, na barra vermelha, ou seja, o mercado empurrou aqui para baixo. Entrou muito player pesado vendendo, ok? mercado caiu, deu um trade lindo aqui na venda. Essa barra aqui, ó, né, ocorreu uma absorção. Ó. Essa barra laranja aqui com esse pavio ocorreu né, uma é, absorção. E aí, eu não vou falar aqui que fez um Doge, um Grave Store, que não adianta ficar falando isso para vocês. Na verdade, o que interessa é que entrou player nessa barra laranja aqui, absorvendo, e o mercado subiu. Beleza. O mercado subiu, uh, e aí lá naquelas linhas vermelhas, pessoal, o mercado começou a ter uma, uma guerrinha ali, né? Um acampamento ali dos players que estavam na venda, e começaram a defender suas posições. Toda tentativa de tentar levar o mercado para cima acaba falhando. E aí, o que, que o mercado está fazendo na frente das barras vermelhas de novo? Um range, um range largo e um range mais estreito. Eu vou marcar aqui para vocês um range aqui mais estreito. Ok? Qual que é o meu gatilho aqui? O meu gatilho é esse range estreito. Para onde romper esse range estreito. Seja uma barra de fluxo compradora aqui ou na venda, uma barra de fluxo vendedora, eu quero ir junto com esses players, porque tem energia potencial. Vou repetir: energia potencial, tem comprometimento aqui, ó tem comprometimento de big players. E aí, você não vai conseguir reagir com segurança se você não entender essa leitura. Entende? Que o mercado vai andar. E você não precisa ter pressa também, porque só tem barras brancas até agora. Ó. Barras brancas, barras brancas. Não precisa apavorar. Né? Você pode é, esperar romper a estrutura. E aí, rompeu a estrutura com barra laranja, pessoal. Entrou uma barra laranja. Então, o que, que nós temos aqui? Uma fraqueza prévia. Vamos lá. Fraqueza prévia com energia e barra de fluxo. Barra rompendo para baixo. Você compraria ou venderia? Consegue fazer essa leitura do mercado? Outro range, pessoal. Ai, Sato, eu vendi. Meu Deus do céu, cara. Agora ferrou. Ferrou o range. Outro range. Se você não é nosso aluno, sabe que isso aqui, quando temos um range maior, um range menor, energia potencial dobrada. Se você não é da nossa mentoria. Tá? É aqui que o preço vai andar, pessoal. tá armando o movimento. Rompeu para baixo de novo. Outro range. Acumulando energia. Acumulando energia. Olha o pôr para baixo. Olha a grana. Ok, pessoal, tá claro? Vral para baixo. Vral! Entenderam a, a leitura de contexto? Então, veja, quando a gente fala em contexto. Cara, feriado hoje, a galera fervendo no chat. Show de bola, galera. A leitura do contexto aqui das barras vermelhas, o mercado voltando para testar as barras vermelhas, né? O mercado fazendo range ali na região das barras vermelhas, acumulando energia, claramente ali acumulando energia. O mercado rompendo com a barra de fluxo laranja, range, outro range, jogando o mercado para baixo. Beleza? Então veja como que a leitura né em cima da causalidade aqui é perfeita. Bom, agora o contexto da barra vermelha no Satus Bar, trade de absorção na barra vermelha. Temos aqui o gráfico foi para cima e voltou. É o mesmo exemplo, agora há pouco. O que nós fizemos aqui? Ó? Padrão V. V invertido, né? Padrão bastante conhecido, o raio-x. Fraqueza. Fraqueza, pessoal. Fraqueza prévia no mercado. Né? Se o preço voltar aqui a testar a barra vermelha, possivelmente é o mesmo teste. Beleza? Só que ó, o mercado não volta nem a testar lá, ele só fica de lado, num range gigantesco. O que, que ele está fazendo aqui? O que, que nós temos aqui, pessoal, até o momento, até essa leitura, até que provem ao contrário? Fraqueza prévia. Concordam comigo, fraqueza prévia? Padrão V, barra vermelha, absorção, range. Para onde vai romper esse range? para onde poderia entrar uma barra de fluxo? Só que aqui não vai entrar barra de fluxo porque fechou o pregão. No dia seguinte gap de baixa. Mas vejam que o gap de baixa né dos big players na abertura pulam o range para deixar todo mundo locked by position. Então o big player já tinha entrado aqui nessa barra vermelha e deixou muita gente o que locked by position. na position. Ou seja, travados em suas posições, perdedores. Tá claro? Barra de sexta-feira. Barra de sexta-feira. Mercado abre em gap de alta. Gap de alta. Faz um range na abertura. Rompe. Volta na muralha do dia e vai-se embora. Para cima. Mercado vai subindo, vai subindo, vai subindo. Olha lá. Onde o mercado cai. Onde o mercado cai. Depois do que? Olha aquela barra de um minuto barra vermelha. Lá. No topo, que que essa barra vermelha tá fazendo? Olha o, o tamanho do volume, pessoal. Essa barra vermelha. Fraqueza prévia. E de novo, vocês aprenderam aqui a fraqueza do movimento, fraqueza prévia. É muito importante vocês entenderem a fraqueza da prévia, né? Por quê? Porque quando faz uma barra dessa ah, não sei, o mercado está caindo a pessoa está querendo comprar, né? Ah eu, comprar aqui, ah, eu vou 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 comprar. né? E tem uma puta de uma fraqueza no mercado. O mercado acabou de desovar posições, acabou de deixar o rastro no topo do mercado. E tem pessoas que estão comprada, compradas, pegando a alta, não zero a posição, e tem pessoas que começam a achar que é compra. Ah, e agora vou comprar porque até que enfim o mercado voltou para testar minha média móvel de nove períodos. Ah, até que enfim o mercado voltou para testar minha média de 21 períodos. Ah, até que enfim o mercado voltou para testar minha média de 34 períodos. Ah, até que enfim o mercado voltou para testar minha média de 55 períodos. Ah, até que enfim o mercado voltou para testar minha média de 72 períodos. E fica nessa. Doideira, cara. Doideira achando que o preço vai parar na média móvel. Loucura. Loucura, né? E aí os caras que vendem média móvel por aí, não cria uma média móvel, né? Eles falam para vocês que é para colocar essas aí, né? Põe a de 21, ponha a de 34, põe a a de 55, põe a de 72, põe a de 144. Põe a de 300 a puta que pariu, é de 500, a de 1.400, a de 3.200, a de 5.000. É assim, porque uma, um, em alguma dessas médias o preço vai parar. E mesmo assim não para. Foda, né? E aí eu te pergunto, né? Vou até dar um pause aqui. Aí eu te pergunto, até quando, né? Até quando você vai ficar acreditando nessas coisas? Que o mercado está votando na média. E aí não sei qual média, né? De 120, de 500, 300, 1.400, 3.600, não sei. Né? Até quando? Carlão apareceu, Carlão. Tava sumido. Apareceu, hein, Carlão? Agora há pouco, hein? Aí, pessoal. Aí na mentoria. Mentoria de domingo. Mentoria de domingo. Falei, galera: marca, vou marcar lá a barra vermelha. Né? Essa semana, se voltar ali, galera. Fraqueza prévia, aula da mentoria de domingo. Se voltar lá, né, tem uma grande chance do mercado sentir aquela barra vermelha. Ok? E o mercado foi lá testar ontem, a região da barra vermelha. E olha o que, que ele fez: um range, dois ranges na região da fraqueza prévia. Então, o que nós tínhamos aqui né, na leitura ontem? O que nós tínhamos nessa barra vermelha aqui? De novo, fraqueza prévia. Fraqueza prévia. Concorda comigo? E aqui, range. range, Energia e energia potencial de deslocamento eu postei no Instagram ontem. Falei, nesse segundo range, falei, galera, mercado vai andar. Bora junto reagir ao fluxo. Quem estava no Instagram ontem? Né? Pegou esse trade. Pegou esse trade aqui, ó. Rompeu no segundo range. E foi-se embora para baixo. Sem crise. Vral. Quem pegou esse trade, ó? Peguei as duas vendinhas. 500 pontos. O Braga. Léo Silva. Mil pontos. Everton. 400 pontos na perda do segundo range. Tá aqui o Everton. O Everton tá colocando aqui, ó. Você no Instagram. Só tá faltando praticamente eu ir na casa de vocês. Abrir a plataforma e clicar na venda. Entendeu? Só tá faltando isso. Aqui, ó. 400 pontos na perda do segundo range. Bola cantada nos comentários do post anterior. Tá aqui. Edson Silva, 450 pontos. Primo, 410 pontos. Ferreira, 500 pontos na venda. Coloquei o segundo para empurrar o bêbado na, na ladeira. É isso aí. Lucas Brito, peguei 500 pontos, Sato. 20 contratos, parabéns, Lucas. E aí eu queria mostrar, uh, deixa eu mostrar esse trade aqui, pessoal. Tá aqui o trade, ó, né? Quando eu postei lá no, no, no Instagram. Então, a, apenas, né, a leitura macro aqui, né? Em cima da fraqueza. Então, essa barra aqui, é né, que nós tivemos aquela, aquela fraqueza ali. Opa! Essa barra aqui, ó. Essa barra que nós tivemos aquela fraqueza, aquele volumão que nós vimos aqui, nessa né? barra de 10 minutos aqui. Fraqueza prévia, o mercado foi lá testar. Testou uma vez, testou duas vezes, né? Armou já um pivô de queda. O que é um pivô de queda, né? Quando você tem um topo aqui e tem um topo abaixo. E aí está formando um range. Pode romper para cima? Pode. Mas armou um pivô de baixo. ó. Ponto 1, um, ponto 2, ponto 3. Pivô de baixo armado, range. Vai romper para cima ou vai romper para baixo o range? Eu não sei. Só que eu vou reagir para onde romper, porque tem energia potencial. Eu vou ficar de olho no volume. Ó, o volume está diminuindo aqui. Ó. O SATUS força fractal, né, o volume diminuindo. Beleza? Bora lá. Vou correr a operação. deixa eu parar a operação aqui, o Sardinha digitou assim 10 horas, Sato, chega ô Sardinha, eu tô te obrigando a ficar aqui na live tem alguém com uma arma na tua cabeça aí, mandando você ficar me assistindo a me aturando, não tem meu amigo é só você clicar aí, ó fechar internet, é google fechar youtube fecha aí o o google, o google não <laughs> ai meu Deus do céu fecha internet Explorer não. Ô, oh, meu Deus do céu. <laughs> Clica no X, porra, vai. Como chama o navegador do Google? Fecha o Google Chrome, porra. O Chrome. Você tá maluco, velho? Fecha o Chrome aí, fecha o YouTube. Vai dormir. Fica perdendo tempo comigo não, velho. Você é louco. Vaza, pelo amor de Deus. Vai dormir. Criança dorme cedo, velho. Vai dormir. Bora lá. Ai, ai. E aí, pessoal? Perdendo o segundo range, energia potencial. Vendo 10 contratos. Bora lá. E aqui, pessoal, né? Tem um detalhe. Uh, olha lá. O Force Fractal, né, o nosso indicador aqui de, de volume, de fluxo, está mostrando venda, ó. Entrando venda, ó. No mercado tá vendo deixa eu dar um pausa aqui eu vou marcar aqui para vocês e olha aqui ó ó diminuição do volume range né diminuição no range normal volume só que aí começa a romper o range para baixo né E olha lá então, quando a gente fala aqui no raio-x que nós seguimos os grandes players, o rastro, nós conseguimos monitorar o rastro deles dessa forma, né? Através tanto do das barras vermelhas, que hoje a live foi sobre as barras vermelhas no Satisfar, bar, mas isso aqui é muito importante também, né? Nesse swing de baixo está entrando volume e está rompendo range. Então, a gente tem a leitura prévia de fraqueza do mercado, aquela barra vermelha que o Osnei mostrou no começo da live, né? O é, mercado voltando para testar uma vez, duas, três, não, tem, não conseguiu, armou o pivô de queda, tá rompendo o range para baixo, entrando é, fluxo vendedor, entrando volume vendedor, tá vendo? Então, essa é a leitura né, do raio-x preditivo. E aqui tem uma estrutura de alto que agora está testando essa estrutura. E se perder essa estrutura, que inclusive eu postei ontem né, no Instagram, ó. Essa estrutura aqui é, e, e continuar entrando volume vendedor, não basta perder estrutura, basta Tem que perder e entrar volume na venda, ok, entra volume no fluxo na venda. Ó, entra o volume na compra, mas ó, pequeno. Até agora é o volume pequeno. vai mercado trabalhando em cima ali da estrutura já está começando a perder estrutura, mas não entrou venda ainda. Não entrou venda. Mercado está fazendo o quê? Range. Né? Nesse momento aqui, o que, que eu estou pensando, o né? que, que eu estou olhando no mercado? Falo, cara, o mercado está fazendo um range aqui. Ó. Vamos ver para onde vai romper esse range. Entrou fluxo na venda, normal descansar um pouco o mercado, fazer um range. Olha lá, rompendo o range para baixo. Rompendo o range para baixo. Voltando no range. Pessoal, e vejam aqui, ó. Né, que o mercado começa a formar né, um range maior. Ó. Tá vendo? Vejam que o mercado está acumulando energia novamente. Ó. Aqui, ó. Tanto que eu marco aqui, tá vendo? Ó, outro range, acabei de marcar. ó. Marquei outro range. E aqui é muito importante, né, pessoal? Que como eu mostrei para vocês a reação. Se é, entra uma barra vermelha aqui comprando, eu tenho que estopar essa operação. Se entrar um fluxo vendedor aqui, eu tenho que continuar com essa venda. Concorda comigo? Não é porque tá fazendo um range que eu tenho que ficar. Ah, vai, vai subir, ah, vai cair. Não, não sei o lado. Vamos ver no seu lado. Nossa tarefa aqui é monitorar o volume. Está fazendo range no seu lado. Tá lá, ó, tá dando range. Ó o volume diminuiu, ó, sumiu o volume. Range some o volume no fractal. Mas aqui daqui a pouco vai vir a explosão novamente do volume no fractal. Faz sentido a ah, entender que o né, tem energia nesse range que não tem volume por isso que o mercado faz range ó por que que faz range porque não tem energia o que que é energia o volume não tem energia ó não tem volume continua no range ó fica vendido Eu não sei para que lado vai olha lá sat force fractal Olha lá, entrou uma venda, ó. Tentando romper o um range, ó. Estão tentando empurrar para baixo. Tentando empurrar para baixo, faz sentido, pessoal? Deixa eu dar uma pausa aqui. Olha outra leitura importante, né? Olha a POC do dia, né? A POC do dia tá onde? Market profile, Status market profile? POC do dia, ó. Range, esse range tá em cima aqui da POC, ó, do dia. Esse range esse range aqui Está em cima da POC do dia. Olha a POC do dia anterior, fraqueza prévia. Tá lá no topo, tá naquela barra vermelha. Ó. Tá vendo? Onde o mercado tá parando aqui, ó. ó tá em cima da concentração de volume. E se perder a POC de hoje, o preço fica abaixo de duas POCs. Faz sentido? Onde que seria o alvo, Sato? Onde seria o alvo, pessoal? Próxima concentração de volume. Qual que é a segunda concentração mais alta do market profile do pregão de ontem, perdão, de sexta-feira? Aqui, ó. Tá vendo essas duas linhas pontilhadas aqui que eu marquei? É a região de maior concentração de volume secundária. É a nossa muralha muralha secundária. Tá aqui, ó. Ok? Aqui é o target. Aqui é a POC. Aqui é a POC. Leitura macro. Aqui é a leitura macro. Leitura macro do raio-x. Aqui nós fazemos a leitura macro, no market profile. Beleza? E aqui a gente monitora o volume. Valida nossas entradas. Olha lá, entrou fluxo na barra, entrou volume também no Sato's Force Fractal. Tá rompendo para cima ou tá rompendo para baixo o range, pessoal? Tá rompendo para cima ou tá rompendo para baixo? Esses volumes estão entrando na venda ou na compra? participa da aula aí no chat, por favor. Esse volume no satisforce aqui entrou na venda ou na compra? Esse volume no satisforce fractal entrou na venda ou na compra? Tá perdendo os ranges para cima ou tá perdendo os ranges para baixo? Entrada de volume vendedor. Olha lá, Big player, olha a pegada aqui no Sato's Force Fractal. Perdendo range. Perdendo range. Flávia Oliveira, foi exatamente aí que eu saí ontem, Sato. 700 pontos. Parabéns, Flávia. E parabéns por mandar o Sardinha e dormir cedo também. Ai, ai. Valeu, pessoal. Galera participando do chat aí. Venda, venda, venda. Fluxo na venda, né, pessoal? Vamos empurrar. Gerenciamento de risco, pessoal. Zero a cinco contratos. Baixa trailing stop. Não perde mais. Se rompeu o topinho ali, eu encerro a operação. Não perco mais nessa operação. Você trava, né? O trailing stop aqui. Para que serve o trailing stop? Você trava o lucro. Não tem mais como perder na operação. Fizemos a tarefa certa. Marcamos os ranges. É, mar... sabemos que de... esses rendes tinham uma fraqueza prévia do pregão de terça de sexta-feira, aquela barra vermelha que os demonstrou para vocês, rompendo para baixo, baixa a stop e aí olha lá, né, dá pânico, baixa novamente o olha lá pessoal Olha aqui, o mercado já buscando a nossa região de muralha secundária, já está no target, já bateu ali na, na primeira linha pontilhada. Mercado na região de suporte. Olha lá, leitura macro, buscou nosso alvo, fluxo vendedor, zero trade, R$ 770. Reais. E por que, que deu certo esse trade, Sato? Porque entrou fluxo vendedor. Aqui e aqui. E a minha tarefa é seguir esses players que dominam o mercado, que manipulam o mercado, esses players que de desovaram as suas posições naquela barra vermelha que os demonstrou na sexta-feira, e que aqui eh, eles só estavam fazendo a distribuição do mercado. Essa é a nossa tarefa aqui no raio-x preditivo. Validar nossas entradas, localizar as fraquezas prévias através do volume nas barras, através do market profile, market profile também, ó. Concentração da muralha foi perdida, a POC do pregão de ontem também foi perdida nesse momento. Beleza? Bom, eu vou, vou terminar a aula por aqui, né? Porque se não sardinha, ele fica chateado comigo. Abraço, Sardinha. Tô brincando. Tamo junto. Tamo junto. Beleza? Então era isso, Hilton. Fala, Satinho. É, eu também vou encerrar Fala. por aqui, porque. Ficou tarde mesmo, Satinho. 10 e 12. Feriadão, onde já se viu a gente aqui com mais de mil pessoas. Onde ao vivo, já se viu, exatamente. O conteúdo praticamente um, um onda. desse, né, Osnezito? Plena dia 12 de outubro. Já pensou, cara? Feriadão dando um curso gratuito. Cara, você acredita que. eu Juro, juro pra você, antes de vir para cá, eu tava tomando banho e pensando. Falei, cara, a gente vai. Tô saindo de casa, vou lá pro estúdio para fazer um, uma live num feriado, cara. Conteúdo top, gratuito. É que, meu, muito massa. Lei da Abundância é pura, cara. Parabéns. Lei da Abundância pura. 1.200 likes, top, ó. Cara. Queria agradecer, galera. Todo, todo mundo que deixou o like, né? Muito bom, cara. E compartilha esse conteúdo, por mais pessoas terem acesso a essa informação. É, se você acredita na lei da abundância, que nem o Zezinho está falando, pessoal. Compartilha aí nos grupos, no Facebook, WhatsApp, Telegram, beleza? Compartilha é, esse conteúdo que eu tenho certeza que vai ajudar muitas pessoas a tirarem dinheiro do mercado já no pregão de amanhã. Quem assistiu hoje aí, amanhã já vai estar tá tirando dinheiro do mercado. Tomei quatro latinhas só ia tomar mais me falei, não a noite tem live né não dá para tomar mais e fiquei de boa aí foi bom demais muito legal muito legal Carlão apareceu no meio da live aí também deram um, um furo de câmera aqui acho que ele tava roendo um ah, mas mas... Que... Carlão tem que aparecer pô cara Carlão bonito né Carlão cara? Um galã né Obrigado, Bonito. Galã, né, coloca galã. ele de novo aí coloca, coloca ele, ele de ele. novo ah, ele tá aí coloca, tá, aí, coloca, aí, três. coloca aí. estamos nós três na tela aí é... ah nós estamos ah tá não chegou aqui a imagem só que ele tá queimado, cara. Ele foi fazer uma caminhada hoje aqui. Acho que com e ele queimou cara. do sol. O microfone tá aberto, Carlão? Acho que tá, acho que tá. Foi uma caminhada aí de aventura. Ah, tô aí, vendo, assim. tô vendo, foi Carlão. Pelos, pelos campos aqui da cidade e deu uma queimada boa. Tô com a testa aqui pra. bem tá vermelha. Um né? capô, capô de fusca. fusca. É. <laughs> é. isso aí, tamo junto. Satinho, obrigado, obrigado a todos vocês. Compartilhe esse conteúdo. Quinta-feira tem Tamo vídeo, junto, sabadão tem vídeo de novo, valeu. Abração para todo mundo aí, valeu, valeu. 95% dos que operam no mercado financeiro perdem dinheiro. Será que você faz parte dessa estatística? É impossível prever os movimentos do mercado a menos que você os crie. Chamamos esses caras de mestres da especulação. Eles que têm o real poder de movimentar o mercado de maneira expressiva. Quer aprender a ler esses movimentos e lucrar todos os dias? Nós montamos um treinamento completo onde explicamos quem são os mestres da especulação. Você verá como eles atuam e receberá as ferramentas necessárias para se tornar um trader lucrativo. Nosso trabalho está feito, agora depende unicamente de você. Vai ficar fora dessa? Acesse o site através do link na descrição e se inscreva para o treinamento e adquira as informações que hoje estão somente nas mãos dos mestres da especulação.